Salve, salve, rapaziada! Hoje é feriado, mas pra nós não, temos que trabalhar. Estamos aqui com muito orgulho em mais um episódio do Deus ZebraCast, episódio número 7. E hoje temos aqui a presença de um ex-atleta, um cara muito foda, que eu sou fã. Já foi meu parceiro, abandonou nós, né, Davi Barbosa? Verdade. Também aqui com a gente, radialista, aí participando hoje aqui do Deus Zebra. Temos essa cadeira vazia. Maurício Meirelles está fazendo totô, daqui a pouco ele chega aqui, teve um desarranjo aí, tá sentando aqui. Não precisava ter contado. Ah, né? Aqui nós conta tudo, contado. Quase tudo. Não precisava ter contado. Uma salva de palmas pra ele, Kleber, boa, gladiador. Boa, Kleber. Prazer, Alfinete, prazer, Davi. Pô, bom demais. Faz tempo que a gente não se via. Foi um prazer estar aqui com vocês, poder participar, trocar uma ideia aí. Porra, da hora demais. Antes da gente começar esse papo aqui, só lembrando que você tem que colocar aqui, Alpizeira. Coloca aí pra nós o DP Sports aí, pra galera que quiser fazer os palpites aí. O Kleber também é bom de palpite, tava vendo ele no celular ali. Então você pode fazer os seus palpites aí na DP Sports. Acessa o site, tem o QR Code aí, faz a leitura, você cai lá direto. Tem jogo bom pra caramba pra fazer palpite esses dias. E se você quiser ser um colaborador também, entre em contato com a rapaziada aí da DP Sports. Pode seguir no Instagram também. Você vai ser muito bem recebido lá. Kleber é bom de palpite. Tava vendo ali, você tava preocupado, hein, mano? Tava apostando no jogo do Palmeiras aqui. Pô, eu cheguei, tava 1-0. Tá 4 pros caras já, mano. Pior que eu botei um dinheiro no Palmeiras. O Palmeiras, porra, ia me ferrar, maluco. Tava 1-0 pros caras. Eu tava puto já no carro. O Palmeiras foi e virou o jogo. Mas você botou quanto? Os caras vão bloquear minha conta. Deixa quieto. Pô, mas da hora demais ter o Kleber aqui. Verdade. Um dos caras aí, raiz do nosso futebol, dessa última geração, que cada vez menos, né? O Jô deu uma de jogador raiz esses dias aí, mas rodou. Aqui é assim, Kleber. Os caras não sabem o que quer. O cara é muito certinho, não fala nada, não faz nada. Pô, saudade que, dos... Que jogadorzinho Nutella. É, saudade dos caras de antigamente, não sei o quê. Aí o cara pega vai... O Jô faz isso, vai pro pagode e fala, ah, não, esse não tá errado também. Afinal de contas, como que é o certo? No... Mano, mas é por isso que parou isso aí, por isso que não tem mais jogador assim, ó. Viu o Jô? O Jô foi lá, os caras filmaram o cara, ferrou a vida do cara. Antigamente não tinha isso, mano. Eu peguei uma fase lá no começo da minha carreira, eu tinha, porra, eu acabei de subir, quando eu tinha acabado de subir, né, pra quem não sabe, eu joguei, comecei minha carreira no São Paulo. 2003 eu subi pro profissional. Cara, não tinha esse negócio de filmar, você saía tranquilo, não tinha essas paradas. Celular não tinha câmera, existe, né? Tinha até os BlackBerry lá, tinha, com umas câmeras ruins, né? Não, menorzinho, mas tudo... Ainda não tinha isso. E a galera hoje, mano, não dá, o cara não consegue sair em paz. Você não consegue mais, você tem que fazer as coisas reservadas, mano. Então aí, por isso que os caras já não saem mais, já não falam o que pensa, porque tudo dá esses tumultos aí, ó. O Jô deu ruim pro Jô, né? Mas, porra, o Jô, eu considero o Jô um jogador meio raiz ainda. Um jogador então, que, é o que eu tô falando. É, um jogador que... Ele tem uma história bacana no futebol. Um cara que, porra, goleador pra caramba, joga muito. Eu joguei várias vezes contra o Jô. É um cara que tem pouca gente que joga no Brasil hoje no estilo dele, né? Ah, e tá cada vez mais escasso, né? Aquele centroavante, goleador. Camisa 9 mesmo, camisa, né, Kleber? Pivôzão. Tem cada dia menos e, porra... infelizmente... Assim, o Jô também já tá no momento de, né, já tá numa idade que daqui a pouco vai parar. Ele tá indo pro Japão, né? Já vai pro Japão vai de pro novo. Japão. Ah, tá indo pro Japão? Ele veio do Japão agora, né? Pro Corinthians. Vai ganhar mais um lá, né? Fez vai mais um gol mais fora um. Do campo aí. Tem que agora tem que ganhar um Vieiras lá, né? Fazer um dinheiro lá. Porque senão... Fez mais um gol, pô, a gente dá risada, mas a mulher dele colocou no Instagram hoje aí, pô, tô me separando aí do Jô. Cara, olha que semana do Jô, hein? Puta, mano. Em uma semana o cara foi desligado do Corinthians, a mulher, né, largou, descobriu que vai ter outro filho. É difícil também, a gente tira sarro, mas é difícil a cabeça do jogador, imagina, né, Kleber? Imagina, é muita cara. Coisa, né, mano? Acontece, mano, muita coisa, mano. É, eu acho que a vida do Jô, ela é meio parecida com a minha, posso estar enganado, parecida sim, né? A gente vem de família pobre, sem muita... Porra, fugiu a palavra.
Você não tem muito preparo, assim, né? Eu particularmente, fui um cara bem educado. Não é educação, é preparação pra enfrentar pra tudo vida. Isso. Porra, você vem de família pobre, velho. Você vive num bairro onde as amizades também são diferentes. Você vive uma vida... Você não tem uma preparação pra quando você vira um cara famoso, começa a ganhar uma grana, você saiba ali, você não consegue lidar com aquilo. E porra, você sai de casa. Eu saí de casa com 14 anos de idade, mano. 14, mano? 14 anos de idade, cê fui morar em Cotia. Você é de Osasco? Eu sou de Osasco e fui. De Cotia, não, fui morar no Morumbi. Eu sou de Osasco. Eu saí de casa, mas óbvio, todo final de semana eu ia pra casa. Cê, ficava lá com os meus só pais. Só sem querer te conhecer, é que ano mesmo? Eu sou 83. 83. Eu sou de 83. Então eu ia pro São Paulo, né, ficava muito difícil a questão de horário, escola e tal, e cansativo pra caramba. Então, porra, eu saía de Osasco, pegava dois busão. 5 da manhã eu pegava um busão, descia no Largo da Batata. No Largo da Batata pegava outro busão, ia lá até o Morumbi, descia no Morumbi. 5 horas da manhã, um moleque de, porra, 12, 13 anos, sozinho. Mano. Sozinho, mano. Imagina manhã. O que já não vai vendo, né? Aí, na rua. Lógico, vai passando por tudo isso aí. Eu descia, tinha aquele churrasco grego. O gregão, né? O grego é o meu café da manhã. Churrasco grego com suco grátis, com suco, o suco água da chuva. É, o suco mancha pulmão. A morte lenta, né? Chamada morte lenta. E era essa vida, entendeu, mano? E aí, porra, aquele bagulho começou a ficar difícil, porque já comecei a ficar mais velha, tu treinava às vezes dois períodos, eu já não conseguia ir pra casa, pro treino, voltar pra casa, era longe, não batia os horários. Falei, é melhor morar lá. Aí como é que foi? O São Paulo falou, vem cá, mora aqui, porque foi... São Paulo falou, cara, fica aqui, porque o São Paulo também via, né, a questão de, pô, o cara tem potencial, né, pra virar um futuro atleta, um futuro jogador do São Paulo. Eu gosto da história do começo da carreira dessa galera, meu, porque muito de quanta molecada, mano, sonha, né, mano? Se fizer essa conta, como você descobriu que você tinha... E a molecada às vezes não sabe disso, né? Acha que ela vai ser lá, jogador, fez um teste e beleza. Não é só o talento, é a oportunidade que nem o São Paulo te abraçou. Mas você era moleque, jogava na pelada na rua? Eu jogava numa escola em Osasco, no Seno, né? Existe até hoje, porra, uma puta referência, escolinha de futebol. É lá no meio do bairro mesmo. E, porra, saiu vários atletas de lá, saiu vários jogadores de lá. E o São Paulo fez um treino contra essa escolinha. O São Paulo me viu e falou, vou levar esse moleque. Ah, tá, pode crer. Aí eu fui pra lá, fui pro São Paulo. Fui eu e mais 8 moleques. Só ficou eu. Outros meninos também jogaram em outros clubes menores depois, mas no São Paulo só ficou eu. Mas essa questão que você falou, ela é bacana. Porque assim, muita gente, mano, eu fico puto com esse bagulho que é... Os caras acham que jogador de futebol é... Ganha muito. Tem que se fuder. Eu já ouvi um monte de gente falar isso. Não posso falar esses bagulho. Pode, lógico, mano. Pode. Aqui você fala o que você quiser, mano. Pode, porra. Os caras é folgado, ganha muito. Não sei. Mano, os caras sofreram muito, mano. Sofreram. Porque os caras acham que é mole isso aí. Se acordar 5 horas da manhã, pegar um busão lotado igual pegava. Tomar o café da manhã igual tomava. Voltava, tinha que ir pra escola. E, mano, com 14 anos de idade, eu já não vivi a vida com os meus amigos. Com 14 anos, mano. Não, então, o lance, acho que é esse, né, Kleber? Assim, com 14, seus amigos lá de Osasco estavam ali, começando a sair, indo pra rolezinho, né? E você não, tava lá, pegando busão, treinando, voltando, indo pra escola. Ou seja, a infância, aquela adolescência, pré-adolescência, de um atleta é totalmente diferente de um cara que quer ser jogador. É, com 14 anos já tinha concentração. Aí, o Davi essa Barbosa aqui, tomando uma bronca ao vivo aí do nosso diretor. Né? Aqui, tá, boa. Novidade isso. Com 14 anos, o São Paulo já concentra os moleques. É, né? E já, porra, imagina, eu jogava sábado, sexta-feira à noite, eu tava concentrado. Meus amigos, tudo na rua. Tá vendo? Fazendo os rolês e tal, e lá, concentrado. E você abre mão das coisas. Pra você virar um jogador, mas tem que abrir mão de muita coisa, entendeu? Imagino. Então é difícil. Aí quando... E outra, tudo isso sem saber se vai ser jogador. É, não tem... Você não tem garantia nenhuma, nenhuma que você vai ser, mano, jogador. Então tem um monte de moleque, eu tenho um monte de amigo hoje aí que, meu... Os caras com 20 anos,
começou a jogar em time pequeno, não recebia, e tentando, quando dá 20, 25, 26 anos, fala, pô, vou fazer outra coisa. Trabalhar. Não é? Meu, só que aí... Já ficou pra trás, né? Na profissão. Agora faz o quê? Seja, vai estudar, fazer uma faculdade agora? Ou seja, já começa atrasado. Aí aqui, esse sacrifício todo que esse cara fez, acabou que não teve recompensa. Exatamente. Né? Mas pra você, quando você chegou no São Paulo, deve ter dado um alívio, né, mano? Mano, quando eu cheguei no profissional, que eu... É loucura, porque eu também conheço gente que chegou no profissional como eu cheguei e não conseguiu, mano. E foi prestado pra time menor... E dali só pra menor, e caiu e deu 20, 26, 27 e parou de jogar. Então, assim, é muito difícil, mano. Porque chegar, às vezes, não é o mais difícil. É, o mais difícil é ficar. O difícil é se manter lá, entendeu? Prosperar, então, né, mano? É, porque, mano, é matar um leão por cada dia. E quando você é novo, porra... Qualquer coisa é molecada preguiçosa, porra, molecada, é culpa da molecada, é tudo culpa da molecada. Hoje, esses moleques é ruim. Principalmente, antigamente era pior, hoje já nem tanto. Hoje a galera tem mais paciência com atleta novo. Antigamente não tinha, não. Moleque novo já emprestava logo, ó. Manda esse moleque sair daí, vai pra lá, empresta ele aí pra ver se ele ganha experiência e depois volta. Se não... Mas eu acho que agora... Tá diferente até por causa dos empresários. Os empresários estão pegando os moleques novinhos, né? Na tua época não era assim, né? Não tinha isso aí, mano. Não tinha, né? Empresário assim. Tinha. Empresário já tinha, sempre teve. Não, é, mas um ou outro, não? É, exato. Era um ou outro e... Não... Bem, hoje qualquer cara é empresário, mano. Eu tenho uns 5 aí que eu conheço aí. Que... tudo empresário. Os caras viraram empresário. Tá louco, mas vendia carro, né? Virei empresário de jogador. Ô, Kleber, quando você subiu pro time profissional de São Paulo, tinha uns caras com você, Simplício, Júlio Batista... É, quem Gabriel, é a geração aí? Lateral, o Kaká tava nessa? Kaká, Júlio, Simplício, Jean, zagueiro. Aí depois, na mesma... Um pouco depois, um ano depois, já veio o Diego Tardelli, o Fábio Santos do Corinthians hoje, Ed Carlos. Leva boa, hein, mano? Levinha ruim, né, que tava lá. Leva boa, mano. É, mano. Quem, São Paulo, quem que era mais teu parceiro lá nessa época aí? Ah, velho, é de... Não, que você se dava melhor, assim, que... Ah, me dava bem com todo mundo, mas o simples... O Júlio Santos, por ser de Osasco, que era um zagueiro, né, jogou com a gente lá. Já foi pro Vasco depois. O Júlio era mais parceiro, o Simplício, o Gabriel... Filho do Vladimir. Filho do Vladimir, o Gabriel. O Fábio Santos, o Tardelli, me dava muito bem com o Tardelli também. Você não ia pra igreja com o Kaká, não? Não ia. O Kaká, mano. O Kaká já era assim de igreja. Era coroinha, mano. Era coroinha. O Kaká, desde moleque, ele era assim. O Kaká foi um bagulho muito louco, porque ele teve um acidente, né? O acidente da piscina, né? É, mas esse acidente meio que mudou a vida dele. Né? Mas pra quem não tá ligado, ele tava... Não foi na piscina. Na base, isso aí. Tava na base, ele teve um acidente, bateu, acho que a cabeça na piscina, alguma coisa assim. E falaram pra ele que talvez ele nunca mais jogasse bola, não é isso? Você acompanhou essa trajetória dele? Lá, ele ficou um tempão afastado dos treinos. Talvez, né, com a possibilidade de não voltar a jogar. E o pessoal comentando, né? Comentando, porque assim, o Kaká, ele sempre foi muito bom tecnicamente. Mas ele era mais fraco, ele era mais magrinho. E tinha, na idade dele pra cima, tinha uns moleques que eram muito acima da média, mano. Tinha um moleque que era foda. Tinha uns dois, três lá da mesma posição dele, que era um absurdo que jogava os moleques. E foi um negócio meio maluco, porque ele teve esse acidente e tal, e ficou parado um tempão e tal, e começou a voltar a treinar e tal depois. E esse time de Júnior, ele era muito bom. Era muito bom. O Júnior do São Paulo, ele foi campeão da Copa São Paulo, ele era campeão paulista, ele era campeão... Ia jogar em qualquer torneio fora, eles ganhavam. O time era, não sei se vocês vão lembrar, o Renatinho, que batia falta pra caramba, moleque. Pequenininho. Eu lembro dele. Oliveira, o Arisson. Eram uns caras muito bons. E o Kaká, não, o Júlio Batista, o Simplício. E o Kaká... Ou seja, eram uns caras meio grandes, né? Fisicamente dizendo, né? É, então, esse era o time titular. E esse time, eles foram disputar um torneio fora. E o Kaká, ele ficou... Não foi nem convocado para ir para fora, para jogar esse torneio. E aí, quando os caras no profissional precisavam de um jogador, falou, preciso de um jogador nessa posição. Os caras, ó, tem um Kaká que ficou aqui e não viajou. Subiram o Kaká. Falaram que ele arrebentou no treino lá.
Ah, eu mano. Tava, olha, cara, tava, olha, tava, olha como a vida é louca, né, mano? Ou seja, se ele fosse melhor, ele teria viajado com o time. Teria viajado. E às vezes nem teria tido essa oportunidade. E aí, o treinador olhou o treino do Kaká, que era o Vadão na época, e falou, não, eu quero esse menino aqui, pode deixar esse menino aqui com a gente. Ele foi, disputou o Rio-São Paulo lá, e aí ele, né, começou a treinar bem, foi pros jogos, começou a jogar, chegou no final da Rio-São Paulo, entrou, fez dois gols, mudou a vida do Kaká. E os caras que viajaram, porra, voltaram, o Kaká no profissional, ninguém entendeu nada. E... falando, mas... pô, meu reserva tá agora no time de cima. É muito louco. É muito louco. Vida de... por isso que ele tava falando vida de jogador, mano. É muito legal. É muito legal. Vida de jogador é um bagulho... é questão de... porra, não é lógico, né? É sorte, é momento, é lugar, é hora, é muita coisa, mano. É muito... é empresário... empresário que tem contato. Tem muito empresário hoje que emprega muito jogador, velho. Às vezes a gente vê, pô, esse jogador não dá pra jogar no time. É, mas tá com a... e tá lá. Porque hoje é muita influência também, né? Mudou muito o futebol. Mas é louco. Por isso que eu fico puto, velho. Quando eu vejo alguém ficar falando mal de jogador. Ah, pô. Eu vejo um comentarista que jogou bola, mano. Ah, é? Eu falo, pô... parceiro nosso ali. Mano, dá vontade de ir lá e bater nesses caras. Ex-jogador. Ah, pô, o cara foi ex-jogador, mano. O cara. E falando mal de jogador. Dos jogadores, pô. É, o Roger é foda, né, mano? Caio Ribeiro. Esse também. Não é, porque eu tô ligado que a boleirada fica cabreira com o Roger. Não... ah, é? É. Com vários, né? Só com ele, não. É com vários. Pô, eu joguei com ele. Onde vocês jogaram? No Cruzeiro. Entendeu? Eu vi a postura dele como atleta ali também. É, mano. Não era exemplar. Não, né? Era, entendeu? E aí quer chegar hoje e quer falar dos caras, velho. É, porque tá na Globo. Por que você acha que rola isso, Kleber? Você acha que os caras veem a molecada, de repente, tendo mais sucesso do que eles tiveram? Pode ser. Parece meio inveja. Pra mim parece isso. O que você acha que acontece? Eu acho que rola um pouco de inveja. É. Hoje você vê os caras, pô, os caras ganham muito mais do que esses caras ganharam. Pois é. Rola um pouco de inveja, entendeu? Rola também a questão de ter que seguir uma política de televisão, entendeu? Uhum. Tem que... porra, mano, eu não entendo os caras, entendeu? Eu joguei com o cara, velho. Eu falei, mano, o cara... Os caras lá, velho, os caras é mó bunda mole, mano. Depois que vai pra televisão, os caras ficam tudo macho, velho. Não, os caras começam a falar um monte de besteira, velho. Saiu do estúdio, encontra o cara no restaurante, Pô, que bom demais te ver, velho. Que saudade. Descendo a lenha. É, metendo um pau, mano. Agora, pô. Meio dia falando mal. Uma da tarde abraçando. Saudade do cara. Falei, foda. Mas é assim, mano. Vida é assim, mano. Mas não é só no futebol, não. Fica tranquilo que na nossa profissão tem também, o bagulho é louco. Tem bastante. Mas vamos falar das coisas boas, mano. Teu início de carreira no São Paulo aí que você falou. Foi um período, olha aí. Uma salva de palmas. Olha só. Entupiu o banheiro. É, não, acabou. Repor o papel higiênico lá? Repusemos. Ah, então demorou, da hora. Não, problema da porra. Não, fica tranquilo. Posso fingir que, tipo... passou álcool gel na mão? Que história que vocês estão falando que eu demorei. Você tá no banheiro. Tá foda o banheiro, viu? Tem que consertar essa porra. Aí, grande Maurício Meirelles com a gente agora, mesa completa. Cheguei no meio de um assunto muito importante. A gente chegou num assunto que você manja muito. O começo de carreira do Kleber no São Paulo. Você acompanhou tudo. Inclusive, 1-0 Botafogo. Obrigado, São Paulo. Salvando meu time mais uma vez. Como é que foi o começo? Essa parte acabou de passar. Vamos falar de Palmeiras agora. Vamos lá. O Maurício Meirelles é especialista em futebol, você tá ligado, né? Muito, lógico. 4-4-2. Você ainda é botafoguense? Hoje mais do que nunca, né? Ontem não. Ontem eu não era mais. Mas hoje, com a vitória em cima do São Paulo, eu voltei a ser botafoguense. Você que invadiu lá o CT do Botafogo lá? No Vitor Sá? O Meirelles invadindo o CT do Botafogo. Legal, né? Rodando aí, Vitor Sá, vamos jogar ou não vamos? E aí ganhou. Hoje vai falar, tá vendo? Deu certo. Deu certo. É muito ruim quando acontece isso, muito ruim, né? É muito ruim. Não pode. Ruim. O time tem que perder de 6-0 quando tem uma invasão. Porque fala, cara, piorou. Piorou. Isso mesmo. Ô, Kleber, ajuda quando o torcedor vai lá e... bater na porta do CT, não. Não ajuda porra nenhuma. Piora. Mas as coincidências... Também não. É, muda nada. Muda nada. Pro jogador... Tem jogador que estaria aí pra essa porra. É, né?
Não muda nada. Mas não tem os mais novos que sentem e falam, mano, vamos tomar porrada aqui se a gente não ganhar. Não tem um... Não, velho. Cara, você acha que o cara vai começar a jogar bem porque o cara foi lá? Então, o cara vai jogar do jeito que ele joga. Se ele é ruim, ele é ruim, cara. Porque aí é ruim. Porque se o... Não, agora vamos jogar bem, vai. Vieram bater na gente. Então tem um segredo. Vamos parar de zoar agora, porque os caras vieram bater. Veio o Clebinho da Máfia Azul. Formigão. Tem que jogar bem agora. O esqueleto cobrou ideia, hein? Deve ter o Clebinho da Máfia, com certeza. Ele jogou no Cruzeiro. Joguei. Ô, Ju, liga pra gente o ar, por favor. Que o Alpi tá fazendo economia do ar-condicionado. Já que a gente tá aproveitando nessas perguntas mais polêmicas, assim, qual das torcidas você teve mais pressão? É uma pergunta boa, que vale uma, boa aspas do Alpi. Mas assim, qual torcida que você sentiu quando você não foi tão bem em algum momento, obviamente no jogo ali, que você sentiu assim, cara, Cruzeiro, Palmeiras, São Paulo, como Grêmio. Que foi? Palmeiras. Palmeiras é... Pressão no Palmeiras, ela é diferente. Mas é a turma do amendoim ali ou não, é a organizada? Não, organizada. Torcida do amendoim não cobra ninguém, mano. Os caras ficam ali xingando. Os caras estão jogando bem, jogando mal. É, os caras gostam. E eles viraram até uma coisa folclore já. É. Eles mesmo já vão pra zoar, é pra xingar mesmo. Agora, é o Palmeiras com certeza. O Palmeiras, a pressão no Palmeiras, ela é muito maior. Mas era pela fase? Porque também você pegou uma fase muito boa do Palmeiras. Talvez tenha uma cobrança maior, não? Eu tive duas passagens no Palmeiras. A minha primeira passagem, a fase foi muito boa. A segunda passagem, a fase foi muito ruim. Mas aí a fase foi ruim do time, né? Não é o Kleber em si. Os caras iam pra cobrar porque o time não tava indo bem. Mas mesmo na fase ruim, a cobrança é igual à fase boa. Isso que eu queria entender, assim. Ou muda um pouco. Porque, por exemplo, eu sou botafoguense. Agora que o Botafogo alguém está cheio do dinheiro, eu tô me sentindo no direito de cobrar. Parece que mudou em algo. O dinheiro não é meu. Pobre rico. Dinheiro não é meu. Mas eu tô lá cobrando. Porra! Antigamente perdi, eu falava, pô, os caras são pobres, cara. Normal. Tá ligado? Meirelles, é muito louco, cara. Você entendeu o que eu quis dizer? Tem uma cobrança maior, assim, da galera ou tem uma dó, às vezes, pô, tá ruim o time e tal? A cobrança ela é exatamente isso que você falou. Porque os caras acham que agora tem dinheiro. O dinheiro não é dele. Não, mas exatamente. Ele compra. Agora sou rico. É, mas, agora pô, a gente é rico. Alguém, o cara que comprou, ele que tinha que estar tá cobrando. Ele tá quieto. Mas os caras estão lá batendo. Mas é exatamente isso, mano. A torcida do Palmeiras, ela é assim. E a do Flamengo, acho que tá parecendo igual. Porque são os clubes que mais têm dinheiro hoje no Brasil, né? Junto com o Atlético Mineiro, talvez. E esses três clubes aí, eles não podem sair do momento que o Palmeiras está vivendo há cinco. O Atlético e o Flamengo, ele tem que viver o mesmo momento que o Palmeiras. Ele pode até não ganhar, mas ele tem que estar ali, brigando. Porque se ele não tiver, os caras vão cobrar, entendeu? E a mesma coisa está acontecendo com o Botafogo. Mas o Botafogo acabaram de comprar. Ainda não chegou nesse momento. Os caras não têm. Não caiu o Pix ainda. Tá vindo. Os caras já invadindo o CT. Mas é muito bom isso, cara. Eu com o Botafogo, isso é muito bom. De repente, eu me tornei tipo assim, mano, meu time é o Flamengo. Meu time é o Milan, de repente. Mano, tô reclamando. Como assim o Mbappé não vem? Sabe as paradas assim? Eu nunca imaginei falar umas paradas dessas. Mas é isso. Acho que tem a ver com o que você falou mesmo. Acho que quando tem uma grana envolvida, parece ter uma cobrança... É quase como se eu tivesse um funcionário que eu tô pagando 10 pau por mês pro funcionário e falo, maluco, tá errado aqui, o áudio tá ruim. Só que eu não tô pagando esse funcionário. E o John Textor, que é o cara que tá pagando, ele tá lá no... Tá de boa. Levantando bandeirão. Tá de boa. Tomando com as mulatas dançando. Ele tá mal de boa. E nós tá, porra, Textor, caralho. Mas dizem que agora ele vai trazer os caras aí. Abrindo a janela, ele vai trazer uma galera aí. Né? Ué, de repente então... você volta, ó. Tá maluco. Tá, eu e o Jô no ataque. Imagina Kleber e Jô. Que momento, hein? Kleber. Pra você ser. Complicado você falar do Jô hoje. Cara, já falou? A gente tava falando dele, é. Mas vocês falaram, eu cheguei muito atrasado. Os feitos do Jô nessa semana. É, mas pode fazer o seu. É. O seu tipo a coluna do Arnaldo Jabor, agora a sua do Jô. Sim. Falar de sucesso. Agora começa a fazer um. Não, mas é muito bom porque o Jô ele tá lá no pagode. Aí beleza, tá no pagode. Aquilo desencandeou, parece o cu da Anitta. Desencandeou uma máfia do sertanejo. Era só um tamborim. Aí de repente deu uma
mulher grávida. Um tamborim fez uma mulher ficar grávida. Deu rescisão. Deu uma rescisão. Acabou. O Vasco vai comprar, não sei o quê. Mano, Botafogo vai pra Espanha. Tipo, aconteceu uma parada de coisa. Mas é curioso porque, assim, em pouco tempo, assim, o Jô pra mim. Em uma semana. O Jô pra mim, que era um dos melhores do Corinthians, e realmente eu achei ele um puta jogador, assim, eu achei ele foda. Ele no Cartola arregaça. Ele fez. Cartola, assim que eu sei se o jogador joga isso. Bem, mano. Aliás, parabéns aí, o Gustavo Gomes arrebentou de 18 pontos. Vai no Cartola, Gustavo Gomes. 18 o Jô foi pro samba, perdeu o emprego. Aí tem uma mulher que tá grávida dele, do nada, que é amante. Aí descobrimos que ele tem uma conta fake no Instagram que ele fica chamando umas minas. Aí a mina dele larga e fica tretando com a amante. Maluco, cara. Ele saiu. Que pagou ele saiu do caralho. Ele saiu da Sport TV foi pro Léo Dias. Em 5 dias. Jô na Fazenda. Que isso? Daqui a pouco ele termina na Fazenda. Certeza, né? Daqui a pouco ele termina na Fazenda. Mas a hora que o Meirelles chegou, a gente tava. Pra falar rapidinho ali da tua passagem no São Paulo, a primeira. Foi um time legal. Foi a única, né? Você saiu de São Paulo, já foi pro Ucrânia. É. Foi? Eu fui. Nunca mais jogou no São Paulo. Uma pena. Porque quando eu ia voltar da Ucrânia, né? Eu fiquei 4 anos lá. Eu queria voltar pro São Paulo, né? Meu empresário foi lá pra Ucrânia. E ele foi, na verdade, ele foi pra buscar o Rodrigo, o zagueiro. Tá, que Rodrigo. O Corinthians, na época, o Kia, lembra do Kia? Pô, como que nós vamos esquecer do Kia? Como é que nós vamos esquecer do Kia? Aquele brasileirão, né? Aquele 2005. Do Inter. 2005? Aquele que voltou 15 rodadas, 13, eu acho. 11. O Edilson lá, né? Isso aí. E aí ele foi pra buscar o Rodrigo. O Rodrigo... acabou voltando pro São Paulo e quando ele tava lá numa reunião com o São Paulo... O Rodrigo tava jogando com você lá no Dínamo, né? Comigo, isso. E aí o Rodrigo veio pro São Paulo e aí numa reunião com os caras do São Paulo ele falou, porra, tem o Kleber lá, ele gostaria de voltar pro São Paulo, ele saiu daqui e tal. Os caras, não, a gente não tem interesse. A diretoria de São Paulo? Ah, foi uma pessoa lá. O diretor é o treinador? Não, ele é o cara ali do. Ele tá no clube há anos, é um cara que cuida da. Grande abraço, Marco Aurélio. Não é o Marco Aurélio. Os caras estão sentando vários. Começa a tentar. Douglas Costa. Valeu, Juvenal. Não, já sei que Leco. É, pô. Ele não precisa falar. Não, tá bom. Era o auxiliar lá, pô. Que era do clube. Que virou treinador. Abraço, Milton Cruz. Valeu mais uma vez por essa cagada. Ele não tá mais lá. Mas não queria. Eu, porra, normal também. Tá, faz parte. O clube acha que não serve. Milton Cruz. E aí eu fui pro Palmeiras. E aí... Arrebentou. Da Ucrânia pro Palmeiras, né? Da Ucrânia pro Palmeiras. Quando você chegou? Eu vim emprestado, né? Porque eu tive uma cirurgia no joelho, e aí eu vim tratar no Brasil, e aí acabei pedindo pro Dínamo deixar eu ficar no Brasil, jogar um ano aqui, pra eu poder voltar bem pra lá. Só que meu ano foi tão bom que eu não quis mais voltar pra lá. Mas você tava se sentindo bem identificado com a torcida do São Paulo? Tanto é que você queria voltar pro São Paulo. Eu queria. Foi uma frustração pra você? Você ficou puto? Foi, velho. Fiquei chateado. Mas assim, eu fiquei chateado com a pessoa. Tá. Nunca fiquei chateado com o São Paulo. Eu vivi 10 anos no São Paulo. Eu cheguei no São Paulo com 11 anos de idade, entendeu, mano? Eu vi coisas dentro do São Paulo. Porra, eu tive um amigo meu de 11 anos que chorando porque o cara de Maceió, porque a casa dele desabou. Entendeu? E o moleque não conseguia ir embora. A gente ganhava R$50 de ajuda de custo, mano. O moleque não tinha como ir embora. A casa dele desabou. Família dele perdeu uma casa, graças a Deus não morreu ninguém na época lá, né? Mas eu vi situações, eu vi amigos meus ali dentro, seguranças, pessoas que eu fiz muita amizade dentro do clube, então eu gostava muito, eu amo, tá. Eu amava muito o lugar, eu amava o clube, eu amava as pessoas, eu queria voltar pra lá. E aí eu fiquei chateado, entendeu? Porque eu falei, porra, mano, vivi aqui minha vida inteira, mano, 10 anos aqui dentro. Depois os caras falam que não existe amor à camisa, né? Tá vendo aí? Tá vendo? Tanto é que quando eu fui pra Ucrânia também, eu não queria ir. Inclusive, tem uma entrevista minha pra Globo na época, né, da negociação. Eu falei, não, eu não quero ir, eu tô indo. Porque o São Paulo, ele chegou e a gente classificou pra Libertadores depois de 10 anos. Aquele time do Rojas lá. De 2003, né? Era o Rojas. Era o Rojas. Tá. O São Paulo não ia pra Libertadores há 10 anos. Isso, desde a final do Vélez. A gente classificou o São Paulo pra Libertadores.
E eu fui pro Mundial Sub-20. Eu tava sendo artilheiro da Sul-Americana. A Sul-Americana que teve aquela treta com o River. Aham, uhum, Fabiano deu voadora. Tava naquela treta. Que a torcida pegou o capacete do policial. Você tinha que estar naquela treta, hein, mano? Disso, pô, lógico, né? E eu não tava naquela briga. Você tinha que tá naquele jogo, eu tava no Mundial Sub-20. Acho que a primeira seleção. Briga que você não tava foi essa, né? Mas eu dou azar porque eu nunca tô numa briga boa mesmo. Uma briga que viraliza, né? Briga legal. Top 10 ali de... Aquela que vira meme, né? É. Essa briga foi boa, essa briga. E aí eu tava no Mundial Sub-20. E de lá, os caras falaram... Porra, o São Paulo tá te negociando. Eu falei, mas como assim, mano? Ninguém falou nada. É. E falaram que já tava bem encaminhado, inclusive. Eu falei, não, quando eu voltar pra São Paulo, eu vejo. E aí o São Paulo, numa reunião com os caras, meu empresário na época, chegou e falou assim, se você não for, o São Paulo vai te descer. Putz, mas você tava arrebentando, velho. Sério, mano? Falou desse jeito, com essas palavras pra mim. E eu fiquei muito puto, mano. Eu lembro que eu chorei pra caramba, assim. Eu tinha 19 anos, comecei a chorar. De nervoso, né? De mago, mano, de... Fala, pô, fiquei aqui tantos anos e agora vou decepção, ser vendido. Decepção, sabe, mano? O sentimento de, porra, fala, caramba, os caras não têm reconhecimento. Mas, assim, eu entendo, mano, que o clube, a torcida, não tem nada a ver com essa parada, entendeu? Isso é dirigente. É dirigente, mano. Dirigente. Ô, Kleber, mas qual que é que você acha? É grana? Os caras. Lógico que é grana, pô. Não, o São Paulo tava apertado de grana. Lógico que é grana. Não. Muito pelo contrário. Até porque depois fizeram um time, trouxeram muita gente de jogar Libertadores. É. Pra jogar Libertadores, porque trouxeram no ano seguinte, muita gente. Só que assim, cara, eu não sei se queriam vender o máximo de jogadores possível, porque também tem eleição e quem vai entrar... Agora! Entendeu? Tá. Às vezes, aí, quem vai sair não falou, vamos já pegar a nossa grana, arruma porque casa, o que vai entrar... Isso, quem entrar, né? Pega agora o time arrebentado aí. Ou se a gente não pegar, vai pegar quem entrar. Uhum. Então é melhor a gente já resolver o problema, resolver essa situação. Tanto é que nesse ano saiu muita gente, saiu eu, saiu o Kaká, saiu o Júlio Batista. Nossa, só saiu, galera fraca, saiu, né? Bastante gente. Acho que teve mais jogadores que saíram. Mas você tinha maturidade pra entender isso naquela não época? Não tinha nada, tinha. Revoltado. Fiquei puto, chorava. E tem uma entrevista minha aqui falando que eu não queria ir e tal. Mas eu acho que a gente nunca tem maturidade pra essas situações, Meirelles. Só depois. Que você entende, é que ele tá falando. Então, porque na hora você falar, agora sim, mas é que tem uma parada que dá pra entender, assim, como você é cria da casa, talvez tenha aquela coisa do tipo também... Ah, mano, o cara vai entender. O cara é quase como um estagiário que cresceu ali. Então foda-se, assim, mas você tá me falando que tem... O prata da casa nunca é tão valorizado, isso, né? Você concorda com isso? Que o prata da casa, ele tem uma diferença... Porque todo mundo fala, o prata da casa. Nossa, chegou o jogador, não sei, viu que esse moleque tá... É o primeiro cara a ser vendido, o prata da casa. É o primeiro cara a cagarem na cabeça. E aí volta naquele assunto que eu tava falando pra você. Porra, com 14 anos eu saí de casa. Mas com 11 anos, eu pegava ônibus já às 5 horas da manhã pra ir treinar. Comendo então, gregão lá. Eu não fui preparado pra ouvir isso aí. Lógico que com não. Com 19 anos, quando os caras chegaram pra mim e falaram assim, ou você vai ou você volta. Puta merda. Eu não fui preparado pra ouvir isso. Quando eu ouvi, eu fiquei louco, mano. Eu chorei. Não, e mas... aí o cara passa por tudo isso e manda um cara pra Ucrânia. Sim. Tipo, como se fosse aqui. Como se ele fosse o Mamãe Falei. Uma piada aí só pra... Isso. Pra animar um pouco o ânimo. Desculpa aí. Como é que foi lá na Ucrânia, assim, no sentido de... você tá acostumado com uma vida aqui, frio pra cacete lá... Você com raiva, e como é que é essa adaptação? Putz, essa chegada. Cabeça, lá, né? Do tipo, mano, aqui ninguém tá me vendo, porque a Ucrânia não era tão forte quanto é hoje o futebol de lá, né? Sempre tive uma personalidade muito forte, assim, né? Eu lembro que eu fui eu sozinho com dois empresários. O empresário que era o representante do Dínamo, que é um brasileiro. A maioria dos jogadores na Ucrânia era ele que levava na época. Ele representava o Dinamo e o Shakhtar, praticamente. Sim. Então ele fazia grande a maioria das negociações era ele que trazia para os clubes. E aí ele veio, trouxe para São Paulo, tive com ele, né? E aí quando aconteceu a situação, a gente foi embora. Fui eu, o meu empresário não foi, ele mandou... O cara que trabalhava com ele junto, fui eu e ele, foi nós três. E quando chegou lá,
É, eu tinha 19 anos. Eu lembro que a gente sentou, pô, assinamos contratos e tal. E ele chegou pra mim e falou assim... Kleber, você precisa repassar $50 mil pra mim. Que é da negociação. Eu falei, maluco, pensa num cara que ficou... Eu tinha 19 anos. O cara grandão. O cara devia ter uns 50 anos já. Cheguei e falei, mano, deixa eu te falar. Não vou passar porra nenhuma pra você. Você tá maluco? Por que você não falou isso pra mim lá no Brasil? Não é. Oh, se você falasse isso pra mim lá no Brasil, eu já vinha pensei, pra cá. Nem vinha pra cá, Ou eu... Não. Eu iria ver se eu vinha, porra. Aí eu iria escolher. Mas agora, depois que eu assinei, isso, você vai impor... Podia falar um milhão. Um moleque de 19 anos, o cara, tipo assim, achou que eu era um otário. Sim. Que eu era um bobão, falou, não, ele vai repassar. É. E ele falou pra mim, ó, se precisa passar $50 mil, eu falei, não vou passar. Pode resolver essa porra aí, já rasga meu contrato aí que eu tô saindo fora. Olha. Falei, pode resolver que eu vou sair. Mas chegou fora. Bem, né? Foi, não, foi assim mesmo, na primeira reunião. E eu já falei pro cara que trabalhava comigo, ó, tô indo pro quarto aí, resolve essa porra aí, eu vou sair fora pro Brasil. Compra minha passagem. Aí beleza, no dia seguinte os caras... Câmera é zica, mano. Não, tinha 19 anos. Pra caralho, tinha 19 anos. Aí chega no dia seguinte. Chega no dia seguinte, o cara vai lá no meu quarto e fala, ó, fica tranquilo, a gente já conversou com... Agora é 70 mil. Imagina. Só pela malcriação. É tranquilo que a gente conversou com o meu empresário que estava no Brasil e ele vai passar esse dinheiro pro... Pros caras. Eu falei, ah, faz o que vocês quiserem, mano. Só, porra, vim cobrar não... de mim depois de ter assinado o contrato. Quer dizer, você foi pra Europa, né? Não muito empolgado, né? Tipo assim... Já não fui muito empolgado. O cara me conhecia, sabia alguma coisa? Sabia, você... porra, nada. Da Ucrânia? Quem conhece alguma coisa da Ucrânia aqui no Brasil? Eu conheço um pouco hoje, né? É. Na época, pô, ninguém conhecia nada. Quando eu cheguei lá, tinha dois brasileiros. O Alessandro, que foi o campeão mundial com o Corinthians, capitão. Ah, sim. E o Diogo Rincón, que também jogou no Corinthians depois, um meia forte. Do Inter, né? Também. Do Inter, esse. Tinha eles dois só, esses caras me ajudaram bastante. No Dínamo. No Dínamo. Era foda. O Shakhtar tinha gente, né? Tinha bastante gente. É, tinha muito brasileiro, né? O Shakhtar adora brasileiro. E argentino também, né? Sempre tem os argentinos lá. Mas você tinha um contato com os brasileiros de lá? Porque você tinha uma panela de brasileiros lá? Não, é longe. É longe, né? Donetsk, tipo 3 horas de voo. Duas horas de voo, é longe. Verdade, verdade. É difícil lá na Ucrânia. Eu já fui pra Ucrânia já trabalhar, já, meu. É lá embaçado. Foi viagem também. 2012. Ah, e era já melhor, hein? 2003, 2004 eu cheguei lá, janeiro de 2004. Frio da porra, sabe, né? Por que, Meirelles? Porque lá, janeiro, lá é muito diferente a cultura por causa do... Sem querer entrar em assunto político, mas por causa do comunismo, as pessoas são muito... As pessoas são diferentes, né? Dá pra perceber. Sim, sim. Eu perguntei lá pra algumas pessoas. Galera é fechadona. Essa treta tem a ver com isso, inclusive. Então, né? A coisa da Rússia meio é muito envolvida. Difícil se adaptar na Ucrânia, mano. Pra turismo já não é simples, mano. Você ficou 4 anos. Imagina pra morar, velho. Quase 5. Cara, mas é muito interessante, porque assim, é uma grande passagem da tua vida meio que escondida de alguma forma, né? Porque tu já entra com uma raiva no lugar. E como é que você foi se adaptando pra começar a gostar desse lugar? Cara, porque gostar, pra ficar quase 5 anos. Ou você chegou a não gostar o tempo todo, ou tem algum momento que você falou, cara, até que tá legal? Não, mano, os primeiros meses foi tudo merda, velho. Foi só merda. Cassino? Depois cara, depois nós... Aí os caras aqui. Não, fala do cassino. Cassinos. O dia que eu ganhei no Blackjack, irmão, nunca mais saí daquela porra. Não, mas... Renovei meu contrato. Lá, meu... Eu lembro que eu cheguei lá, gente, primeira férias minha, eu volto pra lá, meu... Cara, era a coisa mais louca que tem aquela porra. Chego lá, quando eu entro na minha casa, voltei de férias, fiquei um mês no Brasil, volto pra lá, quando eu entro na minha casa, mano... Eu abri a porta, os colchão, a porra toda revirada, mano. Mas parecia que buscava... Falei, cara, que porra que fizeram aqui, velho? E... Os caras entraram pra roubar, mano. Atrás de um quadro, tinha um cofre. Que eu nem eu sabia que tinha um cofre. E arrancaram o cofre. Eu acho que os caras imaginam, porra, esse cara, porra, guarda dinheiro aqui, né? E aí...
Os caras entraram na minha casa, rasgaram o colchão, roubaram roupa, levaram um monte de coisa, um monte de pertence que eu tinha. Desculpa, isso no primeiro ano? No primeiro. Seis meses. Na verdade, 6 meses. Deu 6 meses, vixe, a gente saiu de férias. Porque a gente tem uma férias curta. No final do ano e a mais longa no meio do ano. Exato. Na verdade, foi a mais longa. Eu saí de férias na mais longa, que é a do meio do ano. Vim pro Brasil, quando eu volto pra lá, aconteceu isso. Aí eu fuxei, pô, falei, ah, maluco, na moral, não dá pra morar nessa porra, não, vou embora. Liguei pro tradutor, né, nosso lá, que a gente tinha um tradutor lá, que ajudava nas questões do clube. Tá. Isso que era outra merda, né, porque as questões de dia a dia, a gente tinha que se virar, dá um jeito. Lá tudo em russo, mano. Tudo em russo, letra do cara, porra. Mas pra você trocar ideia dentro do clube, não, beleza. Você não sabe nem o banheiro, você sabe qual você entra, mano. Alfabeto é outro, né? Era fogo no mercado, mano. Não tinha as comidas, era tudo diferente. Os bagulho vivo, tem uns bagulho vivo no mercado, velho, lá. Feijão doce, puta, era uma loucura. Feijão doce. Era na lata. Tem coisa bem pior, mano. Ela lembra do feijão doce. A pior coisa deve ser o feijão doce. Tinha rato ou parmegiana. Era foda. Ah, aí, comeu 6 urubus e falou do feijão doce. Maluco, estrogonofe de pombo, né? Foda, maluco. Aí chegou lá, porra, o bagulho todo desvirado, mano. A casa inteira desvirada. Falei, meu Deus do céu, agora. Vou vazar daqui. Chamei o tradutor, falei, ó, já vamos lá falar pra essa porra, esse presidente, que eu vou embora, mano. Aí marcou uma reunião com o presidente, filmei a casa inteira. Primeiro fomos na polícia. A gente foi pra polícia, né? Foi lá na delegacia. Fizemos um boletim. Aí eu lembro que o cara falou, porra, mas lá é pior que o Brasil, eu acho, velho. Falou pro cara, ó, e aí, como é que fica? Ele falou, ah, não vai ver aí, mano. É difícil achar esses caras aí. O cara não vai nem atrás desses caras. Fui lá com o presidente, encontrei o presidente e falei, ó, presidente, eu não tenho condição de jogar aqui, meu. Eu não consigo me adaptar, tá difícil demais. Cara, eu quero ir embora. Vê aí, me empresta aí pro Brasil. Ele falou, não, Kleber, não vou te emprestar, meu. Não vou, você não vai sair daqui. A gente gastou um dinheiro em você, a gente investiu, a gente confia em você. O que que roubaram lá na sua casa? Eu falei, ah, roubaram umas coisas lá, pertence, roupa, levaram umas roupas lá que eu tinha. Ah, perfume, essas coisas. É, porra. De marca e tal, roubaram um celular que eu tinha lá, um videogame. Eu falei, cara, roubaram. Ele falou, mas quanto que é, você acha que dá isso aí? Eu falei, acho, sei lá, acho que uns 10 mil dólares. Ele falou, 10 mil? Tá bom. Falou. Abriu aqui uma porra de um... Tô. Vai lá com esse dinheiro e compra lá o que você quiser. O cara já falei, tem não, do lado mas dele. Você falou, eu acho que foi 50 mil. Era o outro PlayStation. Pensando bem, ele deu o dobro do dinheiro. É. Ah, é? Deu, falou. Ela falou, muda daquela porra. Falei, não, acho que eu vou ficar mais um ano. Eu entrevistei uma vez o Wagner Love, acho que ele tava no CSKA, né? É. Ele jogou lá na Rússia, né? E ele me falou, cara, é muito difícil você sair da Rússia, porque ele falou, mano, tem um cara com um cofre dando dinheiro pra caralho. Mas pra aconteceu você. Com ele. É, então assim, é meio acho que é isso que faz o cara ir pra Ucrânia, pra Rússia. Já tá ligado que vai acontecer, já deixa um cofre. E o cofre que tinha do presidente, é o que roubaram da casa dele. Exato, exato. Pô, conhece esse cofre, hein? Cara, você falou uma parada que assim, que abriu minha cabeça muito, assim, porque você falou assim, porra, tava de saco cheio, por mim impressa, tal, não sei o quê. E o cara falou, não, você vai jogar bem, fica tranquilo. Você acha que existe, não precisa falar nomes, assim, mas você acha que existe jogadores que, quando estão de saco cheio de um país, eles criam uma estatística ruim pra ele mesmo, pra ele sair fora? Mas aqui mesmo tem. Mas eu digo, não precisa nem ir pra lá. Mas eu digo lá fora, porque lá fora tem muita grana envolvida. É. Entendeu? Tipo, o cara tá, mano, não adaptou. O cara comeu feijão doce, falou, não dá. Ah, vou chutar 3 bolas pra fora, vou perder 3 pênaltis de propósito. Não, acho que é isso não. Eu acho que jogar assim, eu acho que não. Eu acho que é muito sacanagem. Mas eu acho que o cara começa a não tirar o pé de... Não vai treinar, chega tarde no treino, falta inteiramente. Isso é um indício de que o cara não tá feliz. Vai no pagode. Mas vai no pagode. Mas pagode você vai feliz ou triste. É uma coisa de... Né? Não, mas vai no pagode e não vai treinar no outro dia. Entendi, como entendi. O jogo não foi também. Não foi. Mano, desencanou. Entendi. O cara tá com um puta, mano. Deixa o cara. Não, mas assim. Melhor. Eu acho que o cara, ele começa, por exemplo, qualquer dor.
a dor que ele jogava antes, ele já não joga. Ele fala, porra, entendi. A mesma dor, ele fala. Tá. Ah, essa, eu tô com um pouco esforço, de dor. O esforço, o sacrifício braço já curto, não rola. Ele dá um braço curto. O chamado falar, Miguel. Vou tirar o pé, não vou. O chamado Miguel. Chamado Miguel. Não vou, entendeu? E aí o cara começa a falar, meu, não tô afim. E não tem jeito, você tem que negociar o cara, porque... Não tá funcionando. Não vai funcionar, você vai pagar o salário. Tem uns clubes que é foda, né? É, os clubes falam, vou pagar, você vai ficar aqui. Porque também é foda pro jogador. Porque o jogador, a princípio, ele acha que isso vai durar pouco tempo, né? Que ele vai conseguir sair. Só que quando o clube começa ali também um ano e meio, dois anos, porque tem uns caras que têm dinheiro pra caramba, né? Mas não, você vai ficar aí, afastado. Você acha que o Neymar meio que fez isso lá no PSG? De tirar... Acho que não. De falar assim, ah, lesionei aqui, machuquei. Porque ele queria sair uma época atrás e o Sheik lá falou, não vai sair. Não vai sair, não quero saber. Lembra que ele tava naquele papo de, ah, quero voltar pro Barcelona. Você acha que em algum momento, talvez, ele tenha dado um migué nisso? Ou não? Ah, cara, eu não sei. É difícil você falar de situações. Eu sei que existe, eu não sei se ele fez isso, mas eu sei que existe, entendeu? Eu sei que... Eu já vi é normal, pô. Eu já vi jogadores que... É que nem o Falfinete falou, existe isso aqui no Brasil e não só em futebol, na empresa, o cara... É isso. Cabeça humana, né? É, não vai trabalhar no dia seguinte. Chega bêbado. Posta dorme história de madruga. Bebendo e fala, outro dia eu tô doente. É isso mesmo. Né? É isso mesmo. Então você tava lá tal, e o cara chegou e te deu uma grana. Então, assim, ele tava falando assim: tô confiando no seu trampo. Os caras lá, eles acreditam. Isso, não sei se hoje ainda rola isso. Mas, e não sei se é em todos os países, que eu não posso falar. Eu posso falar pelo que eu vivi. Eles tinham muito a questão de, tipo assim, a gente precisa de um ano. Pra ver. Ah, a gente vai te dar. Pra você se adaptar, a gente precisa de um ano. Então, esse um ano, eles entendem que qualquer coisa que você faça é adaptação. Se você tá puto, se você faltar no treino, se você reclamar, eles entendem que tudo isso faz parte da adaptação. Ainda mais para um país como a Ucrânia, entendeu? Então, na época, eu lembro que eles falavam isso. Falavam, não, um ano você vai ficar aqui. Depois de um ano, a gente vê o que vai fazer, se realmente você não se adaptar e tal. E foi mais ou menos isso que aconteceu. Você jogou mesmo bem nesse primeiro ano? Então, joguei, eu queria falar disso, mano, porque você tem uns números bons lá na Ucrânia, você foi campeão. Legal falar de bola também, mano. A gente jogou. Porra, a gente foi. A gente pegou. Eu cheguei lá, a gente tava no grupo de Roma, Bayern e Real Madrid no grupo. A Champions. A gente fez 10 pontos, mano, e não classificou. Foi foda. Caraca. Pra quem que era? Era Real? Bayern e... Roma. E Roma. E Roma do Totti. Roma do Totti, o Bayern do Leverkusen do Juan... Do Lúcio? Do Juan Roque Júnior. O Roque Júnior jogou no Bayern Leverkusen. E o Real Madrid dos Galácticos. O Bayern nunca teve time ruim. Do Ronaldo, Raul, Figo. Zidane. 10 pontos nesse grupo. A gente fez 10 pontos nesse grupo, não classificamos. Sérgio Ramos, Casillas, time. Não, Sérgio Ramos não tava. Ainda não tava? Era Egueira, Elgueira. Claro que ele não tava. O cara tá com a perna boa. Era o Hierro. Esses caras. Era o Hierro. Hierro. Raul. Salgado, lateral direito. Esse era bonzinho, hein? Pô, então precisa que quebrou o Juninho, né? Esse era bonzinho, né? Pô, já que o assunto é esse, bola assim, quem que foi o cara que você olhou ali na Europa, que você falou, porque esses caras, a gente tá falando dos Galácticos, você falou, caralho, esses caras jogam muita bola. Mas o Zidane era foda, mano. Você enfrentou, assim? O Ronaldo, sim. O Ronaldo fez... A gente tava ganhando do Real lá em Kiev 2-0. O Ronaldo fez 2 gols em 3 minutos. O Ronaldo era foda. Só que, assim, o Zidane era muito elegante jogando, mano. O jeito que o Zidane joga... Muita visão, né? É um bagulho absurdo, velho. Mas dentro do campo chega a ter umas... Trocar um olhar, dar uma xingada ou nada, um fala... Você vai xingar o Zidane? Não sei. Não vai xingar. O Materazzi fez isso. Mas aí é o... Virou meme. Você viu aí. Virou meme. Ganhou a Copa. Não dá, velho. Os caras são muito acima, mano. É muito acima da média, entendeu? Você vai xingar esses caras pra quê? Não, digo numa disputa de bola ali, uma... Esses caras nem batem, meu. Os caras tão acima da média, velho. Os caras não batem, os caras não entram em dividida. É difícil você ver esses caras. Os caras, quando eles entram, difícil já sabem também, né? Que eles vão ganhar. Eles já entram sabendo que eles vão ganhar. É que não é um jogo truncadão, né? Não é jogo truncado. Você não vê a bola praticamente, mano. Os caras deixam na roda. E você jogou os dois jogos contra o Real? A gente jogou os dois jogos. Um a gente perdeu, foi gol do Owen. Lembra do Owen? Michael Owen jogou lá.
lá, no, lá em, ele entrou no jogo e fez o gol contra a gente lá em Madrid. 2-2 em Kiev. E ganhamos da Roma os dois. Ganhamos do Bayern um e perdemos o outro. Classificou Bayern e Real. E, Real, foi... e a gente foi pra... Repescagem. Pra, não, pra Euro. Não, pra segunda. Ah, sim, é, sim. UEFA. É, UEFA. UEFA é. E aí bateu aonde? Na UEFA também já pegamos logo o Villarreal dos caras que foram campeão, né? Que era o Riquelme. O Riquelme, o time do Riquelme. Riquelme. Era o time da Argentina que tava. É. Pô, os caras têm puta azar. Só pega as puta. É. Não vem uma babinha igual o Palmeiras agora, só joga contra o Cerro Portenho. Todo cruzamento cai o Cerro Portenho. Já pegamos o Villarreal e perdemos também. Mas foi um jogo bom também. Foi... Mas você fez teu nome lá, né? Mas puta experiência, né, Kleber? Foi uma puta experiência, mano. Foi legal pra caramba. Kiev é uma cidade, porra, é legal, velho. Por mais que... É, realmente é o que você falou, velho. Que você teve lá, você viu. É frio. No inverno é frio. No calor, é... no verão também é um calor legal. Puta, 3 horas da manhã já tá sol. Tinha um rio. Meu, você, inferno. Você teve lá no verão? É. É legal. Lá tem um rio, você teve em Kiev. Mas não tá sol 3 horas da manhã? 3:30 tá sol, velho. Tá. Não, fala, tinha, não tinha cortina no meu quarto. É, por causa da... É, e geralmente deve ser também 4 da tarde, também fazia escuro. É, na outra, é, assim. É isso aí mesmo. Faz no... Mas realmente. É legal, era cidade bacana. O clube tinha uma estrutura absurda. Dinamo Shakhtar. Eles têm uma estrutura lá absurda. E... Na época aqui não tinha um time aqui que tem. Agora dizem que já. E a torcida lá? Cara, os caras apaixonados. Não tem cobrança essas coisas que tem aqui. Entendeu? Os caras não vão. Não te segue igual aqui a Mancha, vai lá. É, não tem os caras. Perde um jogo. Não tem? Não existe. Perde um jogo, a torcida vai lá falar: Ucrânia não, é obrigação. É. Não tem isso. Os caras trabalham, né? Por amor ou terror. Isso. Tem essa faixa lá. Tem, mas ele não entendia. As letras. Ele... Não tem. Os caras estão gostando. Não, tá, mas... por amor ou terror. Pode trazer, ó, traz a breja pra nós aí, Alpizeira. Tem uma stout boa aí do, puta, que do Little Beer aí. Ah, nós, agora fodeu. Você ali jogando ali, 4 anos na Europa, 5, né, que você falou. Ali, 4. Quase 5. Te deu uma vontade, porque você falou assim, porra, queria ter voltado pro São Paulo. Depois você falou, pô, queria voltar pro Brasil. Não te deu vontade de falar, mano, daqui eu não saio. É quase aquela coisa assim, pô, fui pra Europa, maluco. Eu não sei se eu quero voltar pro Brasil. Quero agora ir pro Real, quero ir pro Barcelona. Tô sendo mais visto. É. Tô na Champions e tal. Tô indo bem. Jogar pra uma liga. É outra parada, sacou? Né, mano? Cara, eu gosto muito do Brasil, mano. Eu sou muito brasileiro. Eu sou muito de ficar no meu bairro, de ver. Eu sentia muita falta disso, entendeu? Sentia muita falta, mano. E eu tava lá, assim... Eu, a princípio, eu não tinha mais... Ó, pra você ter ideia, meu primeiro contrato foi de 5 anos no Dinamo. Uhum. Quando bateu 3 anos e meio... Tava muito bem lá. A gente foi campeão ucraniano. E eu era vice-artilheiro do campeonato. Só que eu fiquei um tempão parado por causa de uma lesão. Quando eu voltei dessa lesão, a gente era vice-líder, o Shakhtar era primeiro. A gente precisava de... Eu fiz, acho que uns 10 gols em 8 jogos. O presidente me chamou para renovar meu contrato. Por mais 5 anos. Eu renovei meu contrato. Depois que eu tava lá 4 anos, eu renovei meu contrato por mais 5 anos. Você ia ficar 10 anos. Eu ia ficar 10 anos lá. Só que nesse ano, depois desse campeonato, quando eu renovei, eu operei meu joelho. Eu tive uma lesão lá muito séria e operei o joelho. Obrigado. E vim tratar meu joelho no Brasil. E aí que começou essa ideia de jogar no Brasil. Porque os caras botaram essa ideia na minha cabeça. Porque eu não tinha. Você princípio... era moleque também, né? É. 24? E eu tinha passado... É, 24 anos. Eu tinha passado já praticamente 4 anos lá. Eu tava bem lá. Eu não tava desesperado pra sair. Isso. Eu quero ir embora. Eu já não tinha isso na minha cabeça. Eu sentia muita falta dos meus amigos e tal. Da minha família. Exato. E aí, quando eu vim pra tratar esse meu joelho da cirurgia, os caras, pô, por que você não fica? Eu fui tratar no Santos, meu joelho, pra você ter ideia. O Vanderlei, ele trabalhava, o Vanderlei era o treinador do Santos em 2007. Uhum. Em 2007, eu tratando meu joelho, o Vanderlei falou pro meu empresário, pô, por que não deixa ele aqui um ano?
ele trata o joelho dele aqui, eu tava tratando com filé. O Vanderlei é pouco malandro também, não, né? Ligeiro. Mas é um projeto. Mas é um projeto do joelho. Deixa aqui um pouquinho. Projeto da cartilagem. Vanderlei é pouco malandrão. Projeto da cartilagem. Aí chegou e falou, não... vamos ficar aqui então, pô. Ele joga um ano aqui emprestado, tenta ver se consegue o empréstimo dele. E os caras começaram a falar essa porra na minha cabeça. Eu falei, talvez pode ser bom mesmo, né? Jogar um ano no Brasil. Até porque a recuperação na Ucrânia é totalmente diferente. Os caras são fracos pra isso. Mas eles são bom de gelo, né? É. A medicina lá... Cadê a do Kleber aí? Manda aí. Porra, essa piada aí. Vem mais pra cá, merece. Atrapalhei o podcast. Aí, ó. Kleber, eu tomei a mesma carcada. Mais stout aqui do Miguel lá do Little Beer. Puta mandou pra nós aqui. Aí, Miguelito, obrigado. Mas lá Stout tem na Ucrânia. Preta, mano. Mano. Nunca tomei essa. Mas a urina sai amarelinha. Você tá brincando? Preta, nunca tomei. Porra. É. Aí, saúde aí, saúde. Brinde aí, saúde, brinde. Brinde. Aí, um brinde a Kiev. E olha lá, ó. Nada a ver, não tem nada. Pode falar isso. Não, mano, não tem nada a ver com a guerra. Estamos falando de futebol. E aí... Você foi fazer o Luxemburgo e tal? O Luxemburgo foi, me chamou e falou, porra. Vamos trazer ele pra... Aí meu empresário, por que você não joga aqui? Você não tem vontade? Falei, velho... Não tava nem pensando. Sei lá, ele falou, porra, mas isso é bom, de repente você... Morar em Santos. Morar em Santos, aqui do lado da... Chalibrar um bombando. Porra. Aqui do lado de São Paulo, você pode subir toda hora, né? Mora em São Paulo e tal. É muito bom, ele ficou por causa disso, né? Chalibrar tava foda. Falei, tá bom. Falei, então vê lá, meu. Vê lá se os caras emprestam. E aí os caras fizeram o empréstimo. Só que aí o Vanderlei... Os caras falaram, não, tudo bem, a gente empresta. Só que o Vanderlei, ele saiu e foi pro Palmeiras. Aham. Aí ele falou, eu quero ele aqui no Palmeiras. E eu fui pro Palmeiras. Ah, se era pra você ter ido pro Santos. Então, olha só, hein. A princípio eu ia pro Santos. Que ano é isso, Cleber? 2007. Eu tava tratando em final de 2007. E 2008 ele foi pro Palmeiras. 2007, o Santos estava bem em 2007? Eu não lembro 2007. Calma, vou lembrar. Não, mas tanto que assim, você chegou no Palmeiras em 2008. 2008. E já foi campeão paulista, não foi? Não, calma. É muito rápido. Calma, que agora ele... Não, só pra entender qual que era da chegada no Palmeiras. 2007 não era Robinho? No Santos? Não, acho que o Robinho já tava no Real. Não era a volta dele? Pode ser, ele foi 3-4 vezes, ele foi e voltou. Aí você chega no Palmeiras, aquele time com o El Mago, com o Valdívia. time bom pra caralho. Alex Mineiro, tava lá, né? O time era foda. Mas com o Lucha. Com o Luxemburgo. Começa com o Lucha. E foi um ano tão bom, velho, tão bom que... Puta, eu falei, não quero mais voltar pra Ucrânia. Que foi o ano do título contra a Ponte, né? Tá. E aí acabou meu contrato no final do ano com o Palmeiras. Era um aninho. De empréstimo. Eu tive que voltar. Só que quando eu cheguei lá, eu tinha valorizado aqui. E o Dínamo já não queria me vender. Falou, se os caras quiserem, os caras compram. Tem que comprar. Lógico. Agora compra. Isso é uma peça muito boa de um xadrez, né? É. A minha pergunta pra você é, quando você vem pro Palmeiras, você acha que... Porque assim, você tem 24 anos, né? Você tá bem pra caramba. Você fez uma experiência de 5 anos na Europa, 4 anos. Modifica o seu futebol jogar lá na Europa e vir voltar pro Brasil? Por que eu pergunto isso? Eu vejo tanto jogador hoje, o Hulk, por exemplo, que tava, né, na futebol fora, vem pra cá, tá arregaçando. Aí você pega, por exemplo, o Gabigol mesmo, que jogou pouco na Europa, mas quando ele vem, ele arregaça. Dá uma mudada nesse tipo de dinâmica que você tava falando? Você volta com outra cabeça, muda, não muda? O que você acha? Ó, pergunta Avalônia. Interrogação. Sem piada, eu fiz. Não, muda. Boa, pergunta a Roberto Avalônia. Muda, pô. Primeiro que aqui... Eu acho que aqui é mais tranquilo de jogar, é mais fácil de jogar. Lá é mais difícil de jogar. Na Europa é muito mais difícil de jogar. Tanto é que você vê... Quem volta se destaca, mano. É isso, a né? maioria dos caras volta, mano. Se destaca. Você pega um cara, mesmo com a idade avançada, você fala, porra, esse cara não vai dar mais nada.
O cara vem aqui e joga. Arregaça, arregaça. É, tem, mas acho que tem isso, que lá você tá enfrentando o Zidane. Aqui você tá enfrentando o Paulo Baier. É. Não, mas não é nem isso. Eu acho que é coisa da forma de jogar isso, mesmo, do, né? Zoeira, Paulo Baier. O Paulo Baier é foda. Você volta Baier. Um pouco mais profissional. Comparar o Zidane com o Paulo Baier. Isso, né? Você volta mais profissional. Menos pagode, né? Menos pagode. Não, e outra, você se cuida um pouco mais. Porque você ainda vem com a cabeça de lá. Lógico, depois de um ano, dois anos, você já volta pro cabeça do Brasil e volta sim. pro pagode. Então a dica que você tá dando é, vem pra cá, fica um ano e volta. Na Ucrânia não cara... fica mais que três anos, vai dar merda. Na Ucrânia o cara não se empolga, vai pra Polska. Isso. Não tem essa. Ela não vai. Não, mas tem assim, acho que também depende muito da onde você vai jogar. Porque, por exemplo, você vê os caras que vão lá pra Arábia, treina uma vez por dia, às 11 da noite, que não treina lá no calor. A China, aí ele chega... Eu falei de Arábia, porque assim, eu já vi jogador voltar lá do Catar, por exemplo, chegar aqui e demorar, pá. Pra engrenar, pá, porque não consegue mais jogar. Aconteceu isso com o Valdívia, né? Tem alguns lugares que é um pouco pior. Arábia, que treina menos, Arábia, né? É ruim mesmo. Né? Tava falando com um cara... No São Paulo, que ele teve na Arábia agora, ele realmente falou isso. Ele é treinador lá, ele falava, cara, o cara que a gente treinava, por exemplo, porra, joga o... Tem uma pizzaria. O cara é policial, pô. O cara que treina no time é o policial. Então tem vezes que ele nem aparece, que ele tá numa ocorrência. Pô, parece uma maconha aí. No meio do jogo. Arquibancada. Cheira aí, cheira. Apaga. Pera aí que o bora resolver um B.O. Mano, e não dá. Então o cara não ia treinar, virava uma bagunça do caramba. Era uma várzea. Tinha vez que ele ia dar treino, tinha Mas tem muita gente que vai pra lá pela grana. Mas acho que a minha teoria, aí ele vai falar melhor do que eu, acho que tem a coisa do... Eu acho que o esmero é mais alto também, né? Porque você tá com... Cara, se você não jogar muito, você fica banco, porra, na Ucrânia, que aí é muito preocupante pra você. Você tá competindo com os caras, mano, muito grande. Isso, Ucrânia. Imagina a Espanha. Isso. Imagina a Inglaterra. League, Então, assim, aqui no Brasil, o cara, o Patrick de Paula tá lá no Botafogo. Eu fui mó feliz com isso. O cara não tá jogando, porque ele virou Deus lá. É muito fácil virar Deus no clube brasileiro, entendeu? Principalmente no Botafogo, né? Porra, mas é. E eu acho que esse é um grande problema do Botafogo, na minha opinião, que não tem uma cobrança. Então, os caras acabaram de invadir o bagulho. É, então, mas é uma. A cada 7 anos que tem dinheiro. Porque o Botafogo... Mano, o Castilho, o Uruguai, virou ídolo no Botafogo. O cara nunca pegou uma bola. Você entende? A gente tem uma carência com o jogador, então é fácil a gente endeusar o cara. Então o cara fala, mano, me endeusou, foda-se. É de futebol brasileiro isso mesmo. Né? É, acho que é meio coisa do latino. Eu acho que lá você deixa de ser latino, né? Você não pode ser tão latino lá. É horário. Mais frio, né? É zero carência, joga a bola, irmão. Você tem que ser profissional. Lá não tem isso aí, não. Aqui você consegue dar jeitinho também no treino. Você tá com uma dor, você já... Ah, não, porra. Chega pro treinador e fala, pô, tem como tirar eu hoje? Tô com uma dor. Exato. Lá não tem essas conversas, assim. Não tem jeitinho. Chega, não tem jeitinho. Preciso sair hoje, mais cedo hoje posso, do treino. Hoje que eu tenho algum... Vou levar minha filha não sei onde. Não existe. Um bom exemplo disso... Só o Romário conseguia essas regalias. Ah, mas aí o Romário... Romário conseguia esses bagulhos. Romário vai ser presidente. Agora sim... Eu vejo isso pelo Seedorf, cara. O Seedorf, quando jogou no Botafogo, é muito engraçado que o podcast, ele destrói muita coisa, né? O Seedorf, eu tinha uma imagem do Seedorf. Aí eu tô vendo um porra de jogador que jogou com o Seedorf, que fala assim em podcast, mano, o Seedorf era insuportável. O cara vai jogar lá em Goitacás, mano, tá o Seedorf. O cara deve falar, maluco, acorda, pega aqui, põe a chuteira. É um muito padrão europeu de um cara sistemático. Então, acho que isso é uma vantagem pra você. Talvez os seus anos de Palmeiras, você pegou essa habilidade de jogar lá fora e aí você veio, mano, num alto nível absurdo, assim, né? Chegou arrebentando. No Palmeiras foi muito legal aquela fase sua nesse time. A treta que deu ali foi com o Felipão, né? Você e o Felipão... Na segunda, né? Foi depois da passagem. Dali eu fui pro Cruzeiro, fui pro... Por que quando acabou o empréstimo do Palmeiras, você não continuou no Palmeiras e foi pro Cruzeiro? Não, quando acabou meu empréstimo eu tinha que voltar. Eu tinha que voltar, Dínamo. O Dínamo Aí o Dínamo que vendeu. Te vendeu pro Cruzeiro? Então, o Dínamo ele não queria me negociar. Queria vender. Só que ele queria comprar o Guilherme do Cruzeiro. Um atacante, lembra? Ele queria, ele tinha interesse no Guilherme. Jogou no Vasco...
Não sei se ele jogou no Vasco. Não sei se ele jogou no Vasco, no Botafogo. Ele jogou no Cruzeiro. Eu acho que ele jogou no Corinthians. Foi o que foi pro Atlético, depois, foi pro Corinthians. Mineiro, o meia. Corinthians, baixinho, né? Ah, não, achei que era o grande. Jogou nada no Corinthians, mas tudo bem. Esse não, não virou depois do Cruzeiro, né? Não, no Atlético ele jogou bem. Ele machucou muito, mas ganhou aquela Copa do Brasil com o Atlético. Ele fez o nome no Atlético. Ele mesmo, né? Esse mesmo. E o Dínamo queria comprar ele. E aí o... Eu falei, não, eu não quero ir, eu quero ir pro Palmeiras, mano. Porque eu tinha jogado no Palmeiras. Tem obrigação, é, eu falei, eu quero voltar pro Palmeiras. Não, mas você só tem uma opção. Entrar na negociação, né? Porque aí a gente, você vai pro Cruzeiro e o Guilherme vem pra cá e, enfim, a gente faz uma negociação. Ou você vai ficar aqui. Ou Cruzeiro ou Dínamo. Ou Cruzeiro ou Dínamo. Você não tem, Palmeiras esquece. E o Cruzeiro tava bem. Tava bem, a gente chegou na final. Chegaram na final da Libertadores. Foi uma passagem. Foi legal. Bem legal, mas o Cruzeiro tava bem antes de você. Tipo assim, já era um time. Já tava um time bem montadinho. Era pós, era pós o Vanderlei, inclusive. Aquela... É. Fala da sua estreia no Cruzeiro. Foi boa pra caramba. Qual foi? Não lembro dessa. O que ele aprontou? Minha estreia no Cruzeiro foi contra o Estudiantes, primeiro jogo da Libertadores. Eu tava no banco. E tava um jogo meio truncado. Aqui ou lá? Mineirão. Entrei no jogo, acho que faltava uns 30 minutos. Acho que eu entrei nos 15, 20 minutos do segundo tempo. Estreia isso. Estreia, Mineirão cheio. Estreia, lotado. Era estreia, primeiro jogo da Libertadores, lotado, Mineirão. E aí, porra, primeira bola que eu peguei, gol. Segunda bola que eu peguei, gol. Aí tirei a camisa, tomei amarelo. Aí o Verão pegou na bola, eu fiz uma falta e fui expulso. Joguei 15 minutos. Em 15 minutos você fez dois gols e foi expulso. Quanto terminou o jogo? Foi 3-0 pra gente. É, então os caras adoraram. Tá louco, pô. Os caras amaram, pô. Gritava meu nome. 15 minutos, dois gols e expulso. Ainda batendo no Verão ainda, pô. Maravilhoso, pô. Caralho, que estreia maravilhosa. Você fez tudo. Não dava pra você melhor. E peguei um pênalti. Caralho, velho. Foi uma puta estreia. Isso aí foi legal pra caralho. Isso aí. Pô, até hoje, os caras choram pra falar essa. E esse time do Cruzeiro bateu na final. O que faltou lá pra ser campeão, mano? E é que a final foi contra o próprio Estudiantes. Foi contra o Estudiantes. Devia ter batido mais forte no Verão. É, né? De repente já nem jogava. Você lembra a trajetória? Quem que foram os times que o Cruzeiro foi pegando ou não? A gente eliminou nas. Já eliminamos São Paulo e Grêmio. Nas quartas e na semi. E aí? Semi e quartas, é. E aí veio o Estudiantes. O Estudiantes, a gente empatou lá, tava ganhando de 1-0 até os 20 minutos do segundo tempo no Mineirão. E, sei lá, velho. Foi nos pênaltis, né? Não. Não? Foi no tempo normal, né? O Estudiantes virou o jogo, em 10 minutos virou o jogo e foi campeão. Aquele apagão. Eu acho que faltava experiência também, entendeu? A gente tinha um cara muito, que eu acho que era importante ter entrado naquele jogo, que era o Sorim. Ele não jogou? Tava no banco. Ah, você tá brincando. Na final da Libertadores, quem era o técnico? Adilson Batista. Puta que pariu, o Adilson, ele inventa uns negócios. Você tem o Sorim, velho, numa final da Libertadores você vai deixar o cara com o time banco. Argentino. É, contra o time argentino. O cara conhece os caras. Ô, mano, vai pra lá. Porra, você tá louco, velho. Eu acho que nessa. Pô, mas vocês não xingaram o Adilson? Pô, o cara acabou de chegar no Cruzeiro. Não é só isso. A gente, dentro do jogo, mano, a gente não consegue, às vezes, ter essa ideia, entendeu? Depois você tá que tão vai focado no jogo. Você tá fechado no grupo. Você tá fechado naquele jogo. Mas antes do jogo, fala, mano, acho que é pro cara jogar, né? Mas algum motivo deve ter tido. Tipo, o cara jogou mal um treino, sei lá. Alguma... Não, ele não era titular aquela época. Ele não era titular. Ele não era titular. Mas eu acho que pra aquele jogo, eu acho que era importante ele. Pô, ter, não tem um a menor dúvida. Ele, mas ele não era o Sorim que veio depois, tá ligado? Não, ele tava começando ali no Cruzeiro. Já tava no final. Errando a carreira. Tanto é que deu a Libertadores, deu mais um mês ele encerrou a carreira. Mas, pô, tinha que, pelo amor de Deus. Esse jogo vacila, eu acho que era bom porque assim. Experiência, né? Experiência, segurar jogo, ganhar tempo, esfriar jogo, entendeu? Você acha que o brasileiro ainda perde muito jogo pro time argentino no psicológico? Acho. Até hoje? Acho. Lógico. Acho que perde. Por quê? Qual que é a grande sacada dos caras? Porque os caras chegam o pau, provocam o tempo todo. O brasileiro cai em provocação. Cai na pilha, todo. Né? Ontem eu tava vendo o jogo Atlético Paranaense e Corinthians, né? Foi ontem? Foi. Alterando. Teve um jogador do Atlético Paranaense que ele foi bater uma falta. Uma falta perigosa até. E o juiz, ele começou a conversar com o jogador do Corinthians e ele foi ficando puto, ele que ia bater a falta. Ele foi ficando puto e ele começou a reclamar. Cara, a hora que o juiz apitou, ele foi pra bater uma falta.
Cara, ele mandou a bola lá na lua. Por quê? Porque o cara, mano, em momento nenhum ele falou, caralho, eu vou bater uma falta, deixa eu ficar quieto aqui, vou me concentrar. Ele que se vira lá. Ele ficando puto com aquela situação, ele começou a discutir com o juiz. Não, o jeito que é, né? E ele foi e chutou a bola, velho. Ele bateu a falta, completamente desconcentrado. Desconcentrado. Sabe onde eu notei que, meu, os caras lá de fora às vezes pensam os negócios que a gente não pensa? Na final do Mundial, Palmeiras e Chelsea. É. Quem pega a bola pra... no pênalti que o Chelsea faz, marca e ganha. Não, quem pega a bola não é o cara que bateu. Ele vai, o juiz marca o pênalti, ele pega a bola, fica ali dentro da área, vai 30 jogadores do Palmeiras em cima dele, fica pressionando ele, o goleiro vai não sei o quê. Na hora que todo mundo sai, ele entrega a bola pro outro cara vai. O cara que não viu a reclamação, que não viu sua mãe é puta. Exatamente. Esperando, foi lá bater o pênalti. Tem um pegador de pilha e um batedor de pênalti. Pô, mas é genial. Genial, o pênalti ontem que o zagueiro do Corinthians fez. É o mais ridículo que eu já vi na minha vida. A gente tava falando isso hoje. Aquele, eu não sei, eu lembro o nome dele, Raul Gustavo, ele já tinha arrumado 3 brigantes. Ele tava totalmente tumultuando o jogo. Ele tava brigando, ele discutiu com... Na hora, as expulsões foi antes do pênalti ou não? Acho que foi antes. Foi antes, foi antes. A expulsão, ele tava envolvido na confusão, empurrando todo mundo e xingando e tal, não sei o quê. Cara, você vê que o cara não tá, às vezes, concentrado no jogo. O cara tá meio nervoso e tal. Uma bola que desnecessária, que não ia dar em nada. O cara correndo pra fora. Ele me faz um pênalti. Corinthians ganhava, era o então os argentinos ainda são craque nessa parada. São mais espertos pra isso. Os caras conseguem pensar um pouco mais. O brasileiro perde muita cabeça, às vezes fica muito... Você jogou numa época que a rede social não era tão forte quanto é hoje. É, eu acho que o brasileiro é o país que mais... O Brasil é o país que mais consome rede social, né? Só que americano não joga tão futebol quanto a gente, né? Seria os Estados Unidos... O quanto isso afeta nessa época de meme que você viraliza no grupo de WhatsApp? Eu sei que você não jogou, não foi contemporâneo disso, mas você pegou o final, acho, né? Peguei um pouco. O quanto isso afeta? Porque às vezes eu vejo assim, cara, eu não imagino o Miller da Alemanha, sabe, o Schweinsteiger, preocupado, que estão falando do cabelo dele no Léo Dias, sabe assim? E aqui tá, mano, o Neymar comeu não sei quem. O Neuer, né? Imagina o Neuer preocupado, caralho, estão zoando a minha mandíbula. Fora Neuer, né? Fora Neuer, entendeu? Neuer, ele, puta, o torcedor tá pedindo. Muito bom isso. O Rica Perrone de lá tá puto comigo. O quanto isso afeta, assim? É difícil falar, porque eu, cara, eu não vejo isso. Pra mim, mano, não afeta muito. Mas pilha de comentarista. Pô, o Kleber tá jogando mal, engordou. Você assistia os programas quando você jogava? Não, eu no começo sim, depois eu parei. Mas chega até a gente. Então, algumas coisas chegam. Eu fico puto quando o cara fala alguma coisa que não é legal, que não é correto, ou quando ele entra na parte familiar. Porque criticar... Ah, familiar, tá, entendi. Criticar, velho, tem que criticar. Mas o não cara tem... É que você falou que a galera pega pilha. Então, assim, o que que pega pilha um jogador como você, que é um cara assim... Que eu sempre olhei pra você e falei, ficando autêntico, é um cara que, mano, é bocudo, vai lá, tal. O que que você pega pilha? Que pra você... mim, o que... mentira. Mentir, por exemplo. O cara chegar e falar, putz, acho que você me deu um exemplo agora ali, só que eu perdi. Mas enfim, de uma falar coisa. Que você fez um rolê que você não fez. Exato. Entendeu? Falar que eu fui num lugar que eu não tava lá. Entendi, é uma mentira. Isso é mentira. Entendeu? Isso é mentira. Já está negociando com o time. Exato, isso é mentira. Isso prejudica, entendeu? Entendi. Porque assim, eu lembro como se fosse hoje. Minha filha, ela ia pra escola, teve um cara que foi falar pra ela, entendeu? Quantos anos? Ela tinha... A Júlia, na época, tava com... Acho que 10, 12, não me lembro de cabeça. Cara, é muito bizarro. E o cara foi falar alguma situação pra ela, tipo, ah, seu pai, não sei o que, foi isso, aquilo. E tipo assim, ela... Eu falei, mano, você vai cobrar, falar minha filha, maluco? Vai falar com a minha filha? Você entendeu? Você quer falar? Fala comigo, mano. Entendeu? Então assim, os caras não têm noção de quanto isso afeta. Porque quando o cara mente lá, um comentarista, um apresentador, um jornalista, enfim... Chico Lang. Isso chega, mano. Chega no pai, na mãe, chega no, na sua família. Legal. E isso começa a ter problema, às vezes. Então, isso que me incomoda. Isso me incomoda. Agora o cara, porra, no jogo, jogou mal, tal. Pô, não tá no momento bom. Isso faz parte. Porra, vai... Você não pega a pilha disso, assim? Não, nossa, o Kleber, caramba, hein? Não, não faz um gol. Ruim pra caralho. Não tá fazendo mesmo. Tem que fazer o quê? Tem que treinar pra melhorar. Tá. Eu não tô treinando agora. Não tô fazendo gol. O que eu preciso fazer? Melhorar. Isso eu aceito a crítica do cara. Agora, entendi. Mas com a mentira. Porque eu acho que às vezes eu fico vendo um jogador e falo, o jogador é muito bom, mas o cara não tá acertando. E cada vez que a torcida enche o saco, o cara acerta menos. Então, jogadores que eles mudam. O cara... Eu já tive com
com os caras da torcida organizada. Eu falei, mano, não adianta você ficar xingando, mano. Coloca isso na cabeça de você. Você fica xingando o cara. Por exemplo, vou dar um exemplo. Eu falei isso do Dudu. Os caras, porra, os caras tão bravos com o Dudu. Não sei por causa da situação. Eu falei, mano, vocês tão bravos com o Dudu? Vocês tão brincando? Vocês tão falando sério, mano? Com o Dudu? Já passou tanto pé de rato aí, porra, vocês não... Mas, cara, vocês têm que estar feliz com o cara, mano. Com tanto de título que vocês ganharam nos últimos anos. Entendeu? Pô, o Dudu é um dos maiores jogadores que tem aqui na Sim. história do Palmeiras. Virou o Davidson, né? Não virou o Dudu. E nem com o Davidson. Com nenhum outro cara ninguém. Fez nesse, todo o título, né? Nesse elenco, ninguém. É que é difícil, entendeu? Tá ganhando agora, porra, parou de ganhar e começou a... Flamengo. É, aí tudo bem a cobrança no Flamengo. Ô, Kleber, mas vem cá, quando você tava lá no Cruzeiro... Teve um problema lá, que você foi na festa da mancha, não foi? Você acha que isso tinha... Kleber, ele é o rei de fazer essas cagadas. Que rolou? Como é que foi essa fita aí? Não, não eu tava... O pessoal do Cruzeiro ficou bravo. Imaginão, adoraram. Deram uma placa pra ele lá na toca da Raposa. Sabe por que os caras ficam putos? Porque se eu fosse no São Paulo, na Independente, tava de boa. Tava. Entendeu? Que são amigas. É, e eu não sabia dessa porra. De torcida amiga. Quando eu voltei da Ucrânia pra cá, eu vou saber quem é amigo de quem. É, não. A mancha é amigo do Vasco e do Atlético Mineiro. Isso. O Cruzeiro é amigo da Independente. Agora eu tenho que saber quem é. Vocês são amigos, cara. Me dá a lista das suas amigas. Passa a lista aí, é maravilhoso. Então foi. Pô, os caras me chamaram pra ir numa festa beneficente do Palmeiras e tal. Arrecadação de negócio aí pra criança e tal. Eu fui jogar bola com os caras. Puta motivo legal, né? Não, é legal, realmente. É motivo legal, exatamente. Não é a festa da musa da Gaviões. Você tá indo numa festa, tipo, de um time que eu fiz parte. Que eu tive uma história e vou ajudar crianças dessa galera. É. E aí, porra, eu fui, né, participei, só que vazou um monte de foto. Quando eu voltei no outro dia pra treinar no Cruzeiro, vixe, a torcida do Cruzeiro, a Máfia Azul, tava lá na porta com bandeira. O Clebinho da Máfia Azul. Tava lá. Com rojão e bandeira e pedindo a minha saída e tal. Aí eu entrei, né, entrei pra treinar. Os caras... Pô, os caras querem falar com você, mas fica tranquilo que não, aqui na toca aqui não entra, né? Falei, não, pode chamar os caras, deixa os caras entrar, mano. Quem que quer trocar ideia? Os caras, o presidente e tal, mais dois caras aí. Eu falei, não, pode mandar entrar que eu vou falar com eles. Aí mandou entrar, os caras sentaram numa mesa aqui. Eu expliquei pros caras a situação. É, porra, mas os caras são inimigos nossos, não sei o quê. Eu falei, caralho, pô, mas como é que eu vou saber que os caras são inimigos de vocês? Quem manda vocês ter inimigo? Já começa por aí. Pô, vamos ligar pra eles agora. Vocês vão ficar amigos agora. Cara, e aí? Só que o problema também era que jogava no próximo jogo, era a rodada Palmeiras e Cruzeiro. Ah, entendi. Então tinha um... Escolheu uma roda boa, legal. E você fez um gol contra. Você foi expulso. Você deu uma de Renato Gaúcho. Sabe assim, que foi fazer churrasco com o Flamengo, quando jogava com o Botafogo. Tipo, talvez foi isso que deve ter dado a cagada, né? E aí, mas assim, foi tipo assim, eu fui numa terça, o jogo era domingo. Não, porra. Então assim, não era uma coisa em cima da hora, que o cara não dormia, não descansava pra jogar, não foi isso. Mas enfim, aí a torcida, né, pediu minha saída, conversei com os caras e tal. E foi o momento mais tenso ali na época de Cruzeiro ali. E eu tava jogando mal. Aquele momento. Ah, tá. Isso porque contribui. Porque eu tinha uma lesão no pubis. E os caras queriam que... tinham falado pra eu operar e eu não queria operar. Eu ficava fazendo... Eu queria fazer tratamento pra ver se eu conseguia melhorar pra jogar sem fazer cirurgia. Porque se eu fizesse cirurgia, ia ser 3-4 meses parado. E eu não queria parar. E aí, eu tentava, voltava, sentia dor. Aí tratava, voltava, dor de novo. Aí eu falei, meu, não dá mais. Só que tudo isso foi meio que no meio, entendeu? E a torcida começou a ficar puta. E aí começou a pedir a saída. Só que aí eu falei, não, então eu vou fazer a cirurgia. E aí eu fiquei 3 meses parado no Cruzeiro. Eu voltei na última rodada do Brasileiro. Foi Cruzeiro e Santos da Vila. Esse jogo foi foda. Torcida do Cruzeiro puta comigo, já não queria mais, né? Já não, nem contava comigo. Cruzeiro precisava ganhar do Santos na Vila. E o Botafogo precisava ganhar do Palmeiras no Rio de Janeiro.
O Jobson tava lá jogando no Botafogo. Eu lembro. Você não ia ser rebaixado, né? O Botafogo ia ser rebaixado. Eu lembro disso. Isso aí mesmo. Porra. É, todo ano, né? Todo ano, é verdade. E aí, né, a gente foi pra Vila. Eu tava no banco, porque era o meu primeiro jogo depois da cirurgia. Eu tava voltando ainda de lesão. Então eu ia entrar no decorrer do jogo. E aí, a gente precisava ganhar pra gente entrar na Libertadores. O Palmeiras, que tava, né, frente da gente. Então o Palmeiras precisava perder e a gente ganhar. E aí eu lembro que eu tava no banco. Começou o jogo 1-0 pro Santos. 1-0 pro Santos. Aí o Palmeiras fez 1-0 lá. E a gente acompanhando tudo, né? Porra, que a gente acompanha. Consegue acompanhar? Tipo... Consegue, porque os caras, os repórteres aqui, puta, gol lá. Jura mesmo? Gol ali, né? Fica aí. E o Mauro Naves era fora. Marco, quando tá lá, ele. 1-0 lá, fudeu. Aparece às vezes no placar também, né? Só que a última rodada os caras não estavam falando por causa dessa situação, porque pode influenciar. Mas você ouve a torcida, grita. Exato, também tinha a movimentação de torcida. Só que esse jogo, por exemplo, a nossa torcida demorou uns 20 minutos pra entrar, que teve uma pancadaria com a torcida do Santos, explosão de bomba. Eu vi aquela coisa básica, né? Gostosa do futebol brasileiro, futebol raiz brasileiro. Na Ucrânia. Enfim, aí começou 1-0 pro Santos, aí deu. Mas, sei lá, uns 10 minutos, gol nosso, 1-1. Começou 1-0 pro Palmeiras lá. Acabou o primeiro tempo, 1-1 aqui e 1-0 pro Palmeiras lá. Voltamos no segundo tempo, um jogador nosso expulso. Aí, o Jobson, ele tava praticamente fechado com o Cruzeiro já. Ele já tava vendido pro Cruzeiro na época. E aí o Cruzeiro, o Jobson foi e fez 1-1 lá. Gente, com a menos e tomando uma pressão do Santos, Neymar, aqueles caras tudo, falei, puta, mas não vai ganhar esses caras, não. Os caras é bom demais, mano, tá louco. E eu no banco, aí o Adilson olha pra mim e fala, e aí, meu, vai lá pra mim lá. Faltava, faltava 30 minutos. Falei, não dá não, professor, é muito tempo. Falei, bota eu mais pra frente, vamos aguentar um pouquinho. Ele falou, meu, vamos, não dá não. Falei, porra, deixa eu entrar menos. Eu ainda tava muito sem ritmo. Pique Dinei. Tinha que entrar aos 38. E ele falou assim, não. 38. Aí ele falou, beleza, então. Aí ficou ali, né? O jogo enrolando. Jobson vai faz dois gols lá. 2-1 em cima do Palmeiras. Aí faltava, acho que, uns 10 minutos. Ele falou, vem, meu, entra. Eu entrei, eu lembro, porra, eu tava muito sem ritmo. Aí fui trotando e tal, correndo ali, aquecendo um pouco dentro do jogo. Sobe uma bola na lateral, o cara cruza a bola, eu pego de primeira a bola, gol no canto. 2-1 pra gente. Faltavam uns 3, 4 minutos pra acabar o jogo. 2-1 pra gente, 2-1 lá no Botafogo. Acabou o jogo, a gente classificou pra Libertadores. Depois disso... Aí, porra, galera toda gritando meu nome de novo. Aí, foda-se a festa. Acabou. Festa na mancha dia seguinte. Tem que ir, Kleber. Foi isso aí. Eu saí do jogo, os caras, porra, da porta do vestiário ali na Vila. Clebinho da Máfia Azul lá com, porra, os busão. Os busão fica ali na porta do vestiário. Sim. Ali da Vila, ali, né? Ali é pertinho. Nossa, é muito ali. Próximo ali. Aí, porra, eu saí, velho, a Máfia Azul pegando eu no college. Jogando pro alto e minha mãe, minha esposa, tudo com medo. Falando, meu Deus do céu, eu vou matar ele. E os caras jogando. Calma, que ele tá voltando de lesão, gente. Enfim, acabou e aí virou tudo amor de novo. Mas era foda, né? E ali foi o último jogo seu? Foi o último jogo, não. No brasileiro a gente saiu de férias. Né? No tá, Cruzeiro mas... não, voltamos depois pro outro ano. Aí você aí voltei e joguei até o meio do ano no Cruzeiro. E aí foi Palmeiras de novo? Voltei pro Palmeiras. Aí aquela história que eu gosto. Aí são as histórias que eu gosto. Aquele Palmeiras com Valdívia. Essa galera aí era legal. Valdir. Essa 2010, isso? Isso aí foi 2010. Cara, era o time. A gente tinha um time muito limitado, mano. Era muito limitado o nosso time. Nosso time tinha. Pô, os caras eram gente boa e tal, mas assim, muito jogador sem condição de jogar no Palmeiras na época, né?
Foi o Palmeiras do rebaixamento? Não. Não. Não, foi o... Mas tinha bastante. O Palmeiras do... Palmeiras caiu em 2012. 2012, é verdade, verdade. Palmeiras caiu em 2012. 2012 já tava... Era a base do rebaixamento. Era o making off. Era o making off. Era o projeto. Era o projeto de rebaixamento do Palmeiras. E foi isso aí. Aí o Palmeiras... Mano, a gente tinha um time bem... Limitado. Bem limitado, mano. E o Felipão, treinador? Era o Felipão. E assim, a gente tinha eu, Valdívia e Assunção. Quando eu cheguei, tinha eu, Valdívia, Assunção, Danilo, zagueiro, que era um bom zagueiro, muito bom zagueiro, na minha opinião. O Edinho, volante. Só que esses caras saíram. Logo que cheguei, fiquei dois meses depois, eles já saíram. E aí ficou eu, Valdívia e Assunção. O Valdívia era foda, mano. Jogava, joga muito, mas era foda. Não jogava, nunca. Eu vivia machucado. Então, assim, era... A torcida tava muito nervosa com ele. Mas era... Ele tinha muita lesão. Ele ia no restaurante, os caras iam atrás dele no restaurante. Ele tinha muita lesão, mano. Ele tinha muita lesão. E naquela época a gente precisava muito dele. Porque a gente não tinha um time qualificado. A gente dependia muito dele. Então, assim... dos caras que considerados, os caras que faziam o time jogar, era eu, Assunção e Valdívia... O Valdívia já praticamente não jogava. E foi o Valdívia da... Ele foi pra Copa, não foi? Em 2010? Foi, 2010 foi. Então já tinha esse problema também, né? Ficar dois meses fora. 14 também o Valdívia. Jogou contra o Brasil, inclusive. Fez gol na Copa o Valdívia. É, então, mas é isso. Além da lesão, tem um... Porque ano de Copa é uma merda, né? Pra jogador internacional. Mas, assim. É difícil, o cara, né? O Arrascaeta sumiu do Flamengo. Vai embora, tchau. O cara vai treinar. E pra você, essa volta, assim, você veio, cara, mano, vim agora pro Palmeiras, de novo. Beleza, tô aqui. Eu vi minha estar. Apresentação, tinha 10 mil pessoas aí, no estádio. Olha isso, olha que legal, cara. Foi muito legal, foi tudo que eu sempre sonhava. Só que aí o negócio começou a desandar, porque, assim, o time tinha três caras que... achavam que nós três que tinha que resolver o problema, sendo que um... Tinha muita lesão, não conseguia jogar. Então era eu e Assunção, praticamente. O Assunção, mano, joga muito, na minha opinião, assim, mas já tinha um pouco de dificuldade de correr na questão física, porque a idade, na questão de idade, a posição que ele joga, ele precisava correr o tempo todo e marcar o tempo todo. Ele já não tinha. Ele tava quase volante ali, né? E ele já não tinha essa pegada, mas a bola no pé jogava muito. Bater na bola, então, nem se fala. Bola parada, era embaçado. O Assunção era embaçado, mano. Então, assim... E aí tinha que fazer o time andar. Porra, a gente começou o campeonato... A gente nunca nem correu risco de rebaixamento. Nem brasileiro, nem nada. Mas os caras achavam que a gente ia ganhar o campeonato. Só que o time era um time totalmente limitado, não tinha como ganhar nada. Mas é que você foi muito vitorioso com aquele outro Palmeiras, né? E os caras achavam que quando a caminha volta ia ser a mesma coisa, só que não era. Falou, pronto, chegou, quem vai salvar? Salvador da paz. E a minha questão que eu ficava puta, o que acontecia? O Felipão, ele tinha mania de chegar depois da entrevista. Porra, então a gente ia jogar lá não sei onde. Ia jogar contra o Curitiba, como aconteceu. Acaba o jogo, foi 6-0 pro Curitiba. O Marcão sai do jogo e fala assim, se eu soubesse que ia ser isso aí, eu nem vinha, pô. Tinha ficado na minha casa. Mas o Marcão é o Marcão, entendeu? O Felipão é o Felipão. Então ele, quando ele fala uma coisa dessa... a torcida é aquilo que a torcida quer ouvir. O Marcão é foda. Vamos cobrar esses caras amanhã. Só que vai cobrar os caras. O Marcão não. Porque não é o Marcão, entendeu? Então isso me incomodava, mano. Porque às vezes os caras falavam e os caras não tinham noção que no dia seguinte cair em você. Ia cair na gente, né? Na galera. Em mim nem tanto. Sinceramente, em mim, no Assunção, às vezes não caía tanto. Mas me incomodava. Nos mais fracos, caía. E o que que acontecia? Nesses mais fracos, eles... É aquilo que você falou antes. Eles já tinham... Eles não conseguiam jogar. Porque quando entrava no campo, já pegava na bola. Eu tava tremendo. Já. Aí, pior coisa. Ei, não sei o quê. Vai tomar no... Entendeu? Era o tempo todo isso o jogo. E os caras não conseguiam jogar. Então a bola já não chegava mais. Não tinha mais chance de gol. Porque era o tempo todo jogando feio. E isso me incomodava. Então, aí acabava a entrevista, o Felipão ia na entrevista e falava assim, pô, pedi não sei o quê, pedi camarão, me mandaram isso aí. Pedi não sei o quê, mandaram isso aí.
Porra, toda hora, o tempo todo, ele dava entrevista, tirando dele da reta e botando na dos jogadores. Mas isso de pedir camarão é o quê? Que ele pediu o jogador e veio... Pediu um lateral direito, aí não veio um volante. Então... Não, ele pediu... Ele, por exemplo, aí teve uma reunião no vestiário. E ele chegou para um jogador e falou assim, ó... Ah, não sei o quê... Na reunião, ele falando assim... eu também não tenho culpa, não sei o quê. Eu pedi para vir um Sheik para cá. Me mandaram o fulano de tal. O fulano de tal do meu lado, mano. Do meu lado. Putz, a moral do cara acabou. Então, eu falava, mano... Puta, que cagada. Que lugar desse... Que mundo esse cara tá, mano? Entendeu? Então, cagada. Isso me incomodou. Que cagada. E aí, eu comecei a bater de frente. Falei, porra, tá de sacanagem, mano? Toda hora batendo nos caras e o tempo todo falando... Você falava isso pra ele? Falei. Tanto é que eu saí do Palmeiras por causa disso. E como é que é essa... Isso eu queria entender, assim. É uma coisa muito de curiosidade de bastidor. Cara, tu tá enfrentando um Filipão, né? Que é o cara, campeão do mundo. Porra, não sei o quê, família escolar e tal. Naquela época ele não era conhecido como 7-1. Exatamente. Né? Foi o making off, inclusive, era 2010, ele tava se preparando. Isso, era preparação ali. Como é que funciona essa coisa assim, do grupo estar meio rachando, assim? Porque você fala, o Marcão tá de um jeito, o outro tá de outro jeito. Filipão, porra... Tirando dele da reta. Como é que é isso? Como é que é o dia a dia? O almoço, esse jantar, esse Filipão passou, piadinha. Como é que é isso? Não, velho. Tipo assim, chegou num momento que já não tinha... realmente, já não tinha mais muito clima, assim. Uma galera... Tinha jogadores que já não... Tipo assim, falava com o Filipão porque falava. Porque tava ali e tinha que falar. Mas tem uma acessibilidade? Todo mundo tem acessibilidade ao técnico? Tem, os caras... Mas os caras já não tinham. Você sente que o clima já não é o mesmo lá do começo, quando reuniu a galera toda pra começar uma temporada. Tá. Já tava um negócio meio estranho. Mas tem um medo? Isso que eu quero saber. Tipo, se as pessoas têm medo do Filipão? Tem. Porque o que acontece? Cara, tem jogador que saiu de lá, saiu de um, sei lá, dá um exemplo, do Mirassol, pra ir pro Palmeiras. Ah, pra ele é. Porra. Ele quer voltar para o Mirassol. É a oportunidade da vida do cara. Então ele tem medo de, porra, eu vou perder meu emprego aqui, eu vou voltar para onde? Entendeu? Então ele não quer sair do Palmeiras. Então ele não vai responder. Não vai bancar. Comprar uma briga. Mesmo que ele esteja certo e que ele tenha a opinião dele, ele vai ficar quieto. Entendeu? Só que eu, mano, eu não era. Eu sempre tive uma personalidade mais forte. E eu não tinha medo dessa. Também, né? E eu não tinha medo. Tipo assim, eu falei, foda-se, não. Se tiver que sair, eu saio. Entendeu? Vou pro outro clube, mas assim, não dá pra aguentar esse tipo de situação. Você chegou a engolir sapo em algum momento? Não, assim? Não. Já engoli sapo. Já engoli. Só que chegou no momento que não dava mais pra engolir. Mas com o Felipão, você chegou a ter uma conversa franca com ele? Teve. Porque às vezes não tem oportunidade também. O cara é o Felipão, né, mano? Deu pra você trocar uma ideia com ele e falar, mano, ó, do jeito que tá, não tá legal, meu. Não, é que chegou num ponto, meu, que aconteceu uma situação muito louca, porque teve um menino que foi agredido lá, né? Menino, a gente, um jogador nosso foi agredido, o Vitor... Por torcida? Foi. João Vitor. João Vitor, ele foi comprar umas camisas. Foi no shopping lá, eu lembro disso aí. Foi comprar umas camisas lá no Palmeiras, lá perto, lá do... No shopping lá. O Wagner Love, acho que já tomou uns tapas lá também. Jogador do Palmeiras, quando estiver jogando mal, não vá nesse shopping. Vai no shopping Morumbi. Shopping mais perigoso do Brasil. Agora pode ir, tranquilo. Fica esperto. Agora tá indo. No banco também, no Bradesco, que tinha lá. Piqueires com a camisa do Corinthians. E aí ele foi lá, cara, os caras pegaram ele lá e deram uma chacoalhada nele lá. E quando ele chegou lá, a gente tava num vestiário se trocando pra ir pro Rio. A gente ia jogar contra o Flamengo. Ele chegou todo arrebentado. Quando ele chegou, ele foi direto pra enfermaria lá, pra, né? E veio polícia junto. Caralho, que cagada. Entrou no meio do vestiário e a gente seguiu. Ele falou, o que aconteceu, cara? Ele falou, não, aconteceu, os caras me agrediram, não sei o que e tal. E a gente se reuniu ali naquele momento e falou, porra, velho, vamos ficar aqui com forma de protesto, amanhã a gente viaja, não vamos hoje. A gente não vai hoje, não vai ter concentração, cada um vai pra sua casa e amanhã a gente vai pro Rio direto e vai pro jogo. E beleza, todo mundo fechou, inclusive, tanto é que ninguém viajou. Só que o Felipão veio, entrou no vestiário, reuniu a galera e falou, ó, vocês não vão, então? Não sei o quê. Não, a gente não vai. A galera já reuniu aqui, né? Todo mundo. A gente acha que é melhor não ir. Não, tem que ir, não sei o quê e tal. Falei, a gente não vai. Aí eu peguei... Você era porta-voz do grupo. Você era capitão na época, né? Falei, a gente não vai. E outra,
Você tá o tempo todo aí falando merda pra caralho na imprensa, o tempo todo você vai botando jogador contra a torcida e tal. Até o momento que chegou esse momento aí, ó, do moleque ser agredido. Entendeu? Então, não vai, é forma de protesto, não vai, e todo mundo concordou e tal. E aí ele falou, não, vocês vão e tal, não sei o quê. E falou, não, caralho, mano, nós não vamos e tal. E ele falou, pô, já em 99 também aconteceu isso. Eu puxei ar, eu falei, ó, foda-se, 99 era 99, agora é outra pegada. Nós não vai, cara. Pão, foda-se. É, não, mas foi nesse... Mas é verdade, não tem nada a ver, uma coisa não tem nada a ver. Não, mas foi isso, cara. Tá legal, falam foda-se, mas porque assim, porra, velho, o cara o tempo todo, mano, falando, porra, de chegar num vestiário e falar, pediu o shake, me mandaram fulano de tal. Quem que era? Jogador, não é legal falar? Não vou falar. Não sei. Deve ter no curioso. YouTube aí. Cara, tem quatro possibilidades. O Felipão falou várias vezes isso. 25%. Se o Kleber também ia ficar puto. Mano. É, não, lógico. Não, pai, porra, todo mundo caralho. Que eu troco ideia... Não, você tava certo, mas me xingaram na época. Eu falei, é... Agora eu tô certo, né? Não, mas assim... E aí foi isso. E aí eu fui pra cá, a gente foi pra casa. Quando eu cheguei na minha casa, os caras, o diretor do Palmeiras me ligou e falou, ó, você não precisa amanhã, não. Você pode ficar em casa. Jura? Só pra você? É. Ah, eu falei, não, tá bom. Beleza. Falei que você foi desligado. É, falei, não, tranquilo, pô. Você não precisa viajar, a gente vai resolver a sua situação. Falei, tá bom. Falei, aí vocês ligam pro meu empresário aí e vê o que vocês vão fazer. Que legal essa ditadura. E foi assim. E foi assim que foi resolvido. Deixa eu te perguntar. Aí, quando o Felipão vira um técnico da seleção e você tava bem, você fala assim, puta, nunca mais vou pra seleção. Não, mano, eu nunca... Eu chegou num momento que eu começo a achar... Eu vi a seleção muito corrupta. Entendeu? Eu nunca fui, tipo assim, ah, meu sonho é jogar na seleção. Eu tinha esse sonho quando eu era criança. Mas você tinha potencial. Você tava arregaçando. Em 2009, eu tinha muita chance de ir pra seleção. Eu era um artilheiro da Libertadores. Em 2010, quase... o Grafite foi, ele não foi? Nilmar. A gente tava numa final de Libertadores, era um dos principais jogadores do Brasil na época, né? Sim. E não fui nenhuma vez chamado, mas assim... Nem pra amistoso, né? Mas você foi chamado algumas vezes? Eu joguei sub-20. Só seleção sub-20. A principal você nunca jogou, né? Você falou o negócio da corrupção no sentido de você acha que tem uma panelaça de mafia de empresário? Tenho certeza. Eu tenho certeza que tem. É empresário? Tem empresário, tem patrocinador, tem interesses. Entendeu? De você não jogar. Acho que às vezes a vontade não é do treinador de falar, esse cara tá jogando bem, mas de impor a ele de convocar outras pessoas. Eu acho que sim. Eu já vi casos, mano. Eu já soube de casos, entendeu? Então, assim, eu perdi esse tesão. Eu perdi. Essa mística da seleção pra você acabou nunca tive, cedo, né? Nunca tive. E hoje, quando você vê um jogo da seleção, por exemplo, vai ter Copa. Eu torço pra seleção pra caramba. Agora, eu duvido que no 7-1 você não falou um chupa, Felipe. Pior que não, velho. Eu fiquei triste. Sabe por que eu fico triste, mano? Por causa dos jogadores. Ah, pode crer, né? Vários parceiros lá, né? É verdade. Eu fico puto, cara. Minha cagada cara. Que eu falei, apaga. Babaca pra caramba, cancelamento aí. Começa agora. Hashtag fora alfinete, hein? Babaca, hein? Eu fico homofóbico. Dos jogadores. Vai pôr um crime. Mas os parceiros, né? Os parceiros pô... Não, tem uns caras lá que... Pô, e é foda, porque aquilo ali marca, né? Os caras que tomaram um 7-1, não. Não esquece nunca mais. Não, aquilo ali é histórico, claro. Aqueles caras... Ah, aquela escalação ali, se você pegar todos ali... Não queria estar no 7-1 não, sendo jogador. Não, isso aí é pra vida inteira. É pra vida inteira. Porra. Vai estar marcado toda vez que daqui 100 anos, quando isso. Lembrar... Fala quem que era o zagueiro? Davi Luiz. Mas o programa chorando, da Record daqui a 100 anos. Isso. Ou por onde anda isso. Dante? Centenário. Pô, Dante isso. Hoje tem uma fazenda em Atibaia. 100 anos vai ter. Dante. Ele vai ter um por onde anda. Não, é que meu avô morreu triste com isso, né? Igual o Barbosa. Vai morrer o jogador. O isso. Dia. Ele que foi um dos jogadores do 7-1. Do 7-1, a neta dele tá aqui pra falar. Vamos. Cara, que ruim isso, né? Uma merda. Que uma ruim merda. Isso. Quando ele tomou o quinto gol, o cara falou, mano, agora eu tô pra história. Cara, e aí foi. Eu lembro que eu tava vendo o jogo, tava 2-1, a hora que eu voltei do banheiro, fui no banheiro, tava num bar, a hora que eu voltei tava 5. Falei, eu tenho a melhor história do mundo sobre isso. É. Eu tava cobrindo com CQC na época. Minutos antes de o programa falir. Não, calma, foi horas antes. Hora. E aí eu tomei um negócio ali, primeira vez que eu experimentei umas coisas meio erradas.
Peraí. No 7-1. Tá, puta legal. Dia legal, papai. Dia bom, você ninguém acha, precisa saber o que é. Pode ser chocolate. Isso, isso. Pode ser uma cerveja preta, é, igual isso, o Weber tá experimentando hoje. Sertanejo. Maluco, tava eu, Tomer e o Andreoli. Tá. Eu tinha credencial de tudo que é jogo. Eu tava lá vendo o jogo, eu falei, mano, tô muito louco, que da hora, da hora. Aí quando fez 3-0, eu falei, mano, eu tô muito louco. Porque os gols foram iguais. Então na minha cabeça, eu falei, tô tão louco que eu tô vendo replay no estádio. No estádio. Puta, que viagem. Porque o gol era igual, pegava daqui, batia gol. Eu falei, mano, eu tô vendo replay, mano, não é possível. E aí eu fiquei maluco. Aí quando eu vi, tava 5-0. Eu falei, mano, bateu muito. Você lá no Palmeiras. Ai, tu saiu. Você acha que você saiu mal do Palmeiras? Saí, lógico que saiu. Saí mal. Pô, o cara ligou torcedor. Pra ele, mandou ele embora pelo telefone. Não, mas ele saiu com a torcida. Com a torcida. Saiu. Uma grande parte da torcida ficou puta. É, aqueles caras lá que chamaram pra festa, não chamaram. Ele ficava abrindo e-mail, ninguém chama não mais. Não tem convite. Foi no shopping, eu vou tomar porrada. Mas aí, vem cá, Kleber, aí do Palmeiras você já foi pro Grêmio direto? Foi isso? Então, aí eu fiquei, acho que eu fiquei uns 2 meses... resolvendo, né, essa questão e aí negociando com alguns clubes. Ah, tem multa, tem as porra tem, toda. Tem um monte de coisa. Tem uma burocracia que você deve odiar, provavelmente. É, foi foda. Isso aí foi uma época... Pra quem é ansioso deve ser bom, né, ser jogador. Pô, onde que eu vou jogar no ano que vem? É uma boa pergunta. É, o quanto é chato você estar no seu auge e você ficar resolvendo pendência do cara, do empresário, do assessor. Você fala, mano, eu quero não jogar, sabe onde, mano. Pra onde é que vai. O que eu vou fazer da minha vida? Eu vou estar no Mirassol, vou estar no Shakhtar? Eu tinha um cara que eu confiava bastante, assim, que eu confio bastante. É, eu tenho ele como amigo até hoje, assim, e ele resolvia pra mim as coisas. Que era o Filipão, resolvia. Imagina. Descobre que é uma Filipão é o representante do Kleber. Ele que cuida do Instagram. Foi pro Grêmio. Isso. Não, pior, velho. Eu fui pro Grêmio. Ele tuita, Palmeiras. É só o time que eu tenho pão. Cruzeiro. Estamos achando uma ligação aí, hein, Cleber. Só que eu fui pro Grêmio, ele foi pro Grêmio depois. Caraca. Tipo, saí do Grêmio também. Foi foda. Foi pra Portugal. Vou me nacionalizar. Isso. Ele pede uma pizza, o Felipão vai pegar. Onde ele vai, o Felipão aparece. Não, vou matar tudo, o Felipão, o Kleber tem no branco. Minha nacionalidade agora é portuguesa. Isso, eu não quero mais saber de Portugal. Felipão. Caralho. Bateu, né? Bateu. Mas lá no Grêmio, foi legal? Nem precisa responder essa pergunta. Nem lembro que porra de pergunta. Desculpa fuder o seu podcast. Não, mas a gente tem que falar do Grêmio rapidinho antes da gente partir pra parte final do programa. Vamos, que é do Grêmio? Não sei, o Davi que fez a pergunta. Como é que foi no Grêmio? Como é que foi lá e tal? Eu cheguei no Grêmio, eu cheguei bem no Grêmio, né? Primeiro... Foi expulso. Não. Todo primeiro jogo é 2 gols e expulso. Expulsão, virou um padrão. Cheguei. O batismo dele. No Campeonato Gaúcho, de Copa do Brasil, a gente tava bem, o Grêmio tava com um bom time, né? Eu tava bem também, sei lá, 13 jogos, tínhamos 11 gols. Aí eu tive uma fratura na fíbula. O cara, né, no jogo de um gaúchão lá, quebrou minha fíbula. Aí operei. Fiquei 3 meses fora. Quando eu voltei, outra cirurgia. O Grêmio foi muito ruim, porque eu tive várias lesões lá, e lesões sérias, né? Cirurgias, mas é, todas cirurgias. E eu fiquei aí só de cirurgia. Eu acho que fiquei 3, 6, mais de 1 ano e meio parado. Puta! Então... não foi do jeito que eu gostaria que fosse, né? O Grêmio é um time maravilhoso de se jogar, meu. Mas infelizmente eu tive muitas lesões lá e acabou não tendo uma boa passagem pelo Grêmio. Aí do Grêmio, né? Como eu não conseguia jogar por causa das lesões, o Adilson falou pra eu ir
porra, vem. De novo, Adilson? Caralho, mano. É Adilson. Filipão, de porra. Novo, e ele contrata o Sorin só pra ficar no banco. Isso. Tô trazendo aqui o Sorin. Quem tava no Grêmio? O Adilson. Não, não. Nosso treinador no Grêmio era Celso o Luxemburgo. Ah, não, minto, Luxemburgo não. Aí foi o Saiu Luxemburgo, veio o Enderson Moreira. Porra, Enderson Moreira. Eu amo o Enderson Moreira, que salvou o time Botafogo. Enderson Moreira. Tirou o Botafogo da Série B. Você tá maluco, puta técnico. O Adilson, Batista tava no Vasco, chegou, me ligou e falou, pô, vem pra cá um pouco, vamos, né, dar uma esparecida, sair um morar pouco no Rio, daí. Pô, dá uma esparecida no Vasco. Isso, vem dar uma esparecida em São Januário. Pega essa arma aí, vai dar uma esparecida. É um stand ali de tiro. Dá uma esparecida. Pega aí, cocaína e droga. Pega o cara mais aí, revoltado, mas... os caras na Série B, ó, a puta chamou cota. Pra jogar onde? No Mônaco, São Januário, no meio da comunidade. É, vamos dar uma esperada. Relaxa, muito interessante. É. Puta convite do cara, puta brother. Joga do cara como que é. Conradilson. Dá uma relaxada no Vasco, rebaixado. Dá uma... Puta que pariu, Kleber. Só você, cara. O Vasco tava na dele, cara. Vai ver. Vamos pra dar mais parecida. É, tipo ir pra Trancoso. Vem pra Trancoso. É. Vamos fazer um aninho sabático no Vasco. Vem pra Trancoso? Não, não. Noronha. Não, não. Vamos jogar no Vasco, um pouquinho. Vou ficar no Vasco. Ai, cara, como são suas férias? Né? O quê? Guerra? Qual que é? Velho. Gladiador, né? É, o cara. O cara vai pra onde? Gladiador, por isso, né? Por isso. Missão dada, é missão cumprida. Férias no Vasco. Passar férias no Vasco. Não, mas eu fui pro Vasco, o Adilson me ligou, eu fui pro Vasco. Fiquei lá no Vasco 4 meses. Foi foda. 4 meses. Ah, foram umas boas férias, né? Quase não precisa falar mais nada. É, ô, Kleber, vamos falar. Tem umas perguntas aqui. Tá bombando o chat aqui. Graças a Deus, não deu zebra. Cara, eu tô amando isso daqui. Ô... Lá vem, ó. O primeiro dia no Grêmio, quando fomos pra lá pra... Não, mano. Fomos pra lá, conversar lá do contrato. Aí a gente sentou na churrascaria... pra almoçar, e os garçons quase deram facada na gente. Como puta, é que é? Era muito bom, muito boa história. Lá no SUS, os caras têm aquelas facas de churrasco top, né? Bate! Tem que saber pra onde você vai, não. Tá maluco. Ah, era bom demais, velho. O Grêmio foi uma... Não, bom demais. Outra história. Era bom demais. Quase tomei uma porra. Conta aquela história que você quase morreu. Era bom demais. Ah, que época boa. Nossa, que saudade. Vamos. Tá bombando o chat aqui. Pedindo pra perguntas. Lucas Ferreira pergunta pro Kleber por que ele não foi pro Corinthians. Kleber que teve aquele episódio de ter vazado aquela carteirinha Gaviões da Fiel. Eu ia na torcida. E aí eu lembro o dia que saiu isso aí, até liguei pra aquele lá, falei, ó, me mandaram aqui, mas eu não vou falar nada não. Mas não adiantou, porque rapidinho publicaram. Você ficou puto com essa história ou não? Não, não fiquei puto, mano. Eu só achava desnecessário ter vazado, mas assim, puto. Mas você, imagina o cara tá em casa, o cara tá jogando no Palmeiras. O cara tá em casa, ele liga a TV no Globo Esporte e tá lá. Ó, estamos aqui com a carteirinha do Kleber da Gaviões da Fiel. O cara pega de surpresa. Maravilhoso. Uma coisa tranquila. Mas é que eu tinha, porra, eu tinha 12 anos nessa época. Entendeu? Eu era moleque. Sim, não tem nada a ver. Né, eu sei, mas é a notícia. Você pega hoje os caras, pô, isso é tão babaca, mano. Você pega o Felipe Melo, flamenguista, vai jogar no Palmeiras. Não, agora. Só que começa a ganhar, velho. O problema é que o Palmeiras não tava no momento bom. Porque se tivesse ganhando, ninguém ia falar. Agora, Se fosse agora. Se vazar uma foto do Dudu hoje com a camisa da Gaviões. Eu duvido que alguém vai falar alguma coisa. Ele se converteu, ele tá melhor agora. É, mas é só perder o primeiro pênalti que aí os caras... Posso fazer só uma pergunta? Lógico. Eu sei que tem várias perguntas aí, um abraço aí pra galera. Enfim. Desculpa, é que eu tô muito interessado nos 4 meses de Vasco. Porque assim... Porque você tá pensando em fazer esse passeio. Eu tô muito querendo saber. Porque assim, cara, a tua história é muito foda. Tu tá lá em Kiev, puta foda. Você vem pro Palmeiras. Cruzeiro, vice da Libertadores. Como é que é você... Não tô falando do Vasco. Meu time é Botafogo. Sou da Série B, muito. Mas como é que é você, de repente, tá no vestiário, na puta que pariu, jogando, que não tem chuveiro quente. Como é que é? Essa parte desse perrengue que é a Série B. Você falou, putz,
mano. Ah, não, você fala de Série B em questão de vestiários, estádios, essas coisas. De jogar, cultura. Mano, você vai jogar no, mano, no interior da Bahia. Mas não é muito diferente, porque quando você vai jogar estadual pelos clubes, você vai pegar tudo isso aí. Quando eu joguei estadual pelo Cruzeiro, eu ia jogar no interior de Minas, que tá, não verdade. Tinha... É verdade, é verdade. Quando eu joguei no Rio Grande do Sul, interior do Rio Grande do Sul era estádio pequenininho, que não tinha estrutura nenhuma. Tinha que 5 trocar, 5 fica lá fora na resenha, depois troca e vamos embora pro jogo. Era assim, não tem... Não muda muito, né? Não muda muito, não muda. Mas então, muda alguma sente coisa muita de cobrança? Falta. Qual que é a diferença das... Se eu pudesse, assim, Série B e Série A, qual que é a diferença... Pro jogador, assim, a pressão, o repórter, a mídia, como é que... Então, primeiro, assim, tem clubes no Brasil que não muda a pressão. O Vasco, o Cruzeiro... Pode estar na D que... Pode estar na D que vai ter pressão. O Vasco é gigante. O time, o clube, o Vasco... É gigantesco. Tem uma linha especial pro Vasco. Tem uma linha especial pro Cruzeiro. É, ele vai... Onde o Vasco for jogar, vai ter a mesma... Entendi. Entendeu? Então não tem isso. Agora... A Série B é muito... Ela é diferente. Tecnicamente, ela é diferente. Então, por exemplo, por que que hoje em dia tá tendo dificuldade de alguns times que desce pra Série B voltar? A, que vai pra B voltar? Por que que acontece? Esses clubes, quando ele vai pra B, eles ainda acham que tem que manter jogador de Série A. Não. Entendi. Dá. Isso é, e agora que mudou a cota da TV. Agora que mudou a cota da TV, então... Não é só questão financeira. É questão de que o cara que joga na Série A... Ele não tem... Ele não, parece que ele não sabe ainda jogar. Então, não sabe jogar B. É igual o Anderson Moreira. O Anderson Moreira na B, ganhou com o Botafogo. Quando foi pra lá, os caras falaram, beleza, agora tem uma Série A aqui pra rolar. Eu queria que o Anderson continuasse, inclusive. Eu achei ele muito melhor do que o Luiz Castro. Mas falaram, não, mano, ele é de Série B. Mas era tem esse rotulado, papo, né? De jogador de Série B que tem umas coisas que realmente eu entendi depois. Às vezes, quando eu era moleque, meu pai falava, esse jogador não é jogador pro Corinthians. Eu falava, quem é um jogador pro Corinthians, pro Palmeiras, cara? Todo mundo é jogador pro Corinthians. E realmente, mano, tem jogador que parece que ele só joga num time. Se ele for pra outro time, ele não consegue jogar. Então você pega o Carlinhos Bala da vida, por exemplo. Ele Nordeste, jogou no Nordeste, ele jogava pra caramba. Ele foi pro Corinthians, ou foi pro Cruzeiro, foi pro Fluminense. Ele não jogava, meu. E tem jogador que realmente... É um tipo de pressão que ele sabe aceitar, entende? Luan, né? Luan tá na hora de... Ah, alguns... jogou pra caralho no Grêmio, velho. Jogou muito. Mas nada depois. Tudo bem, mas é esse daí que ele tá falando. Ah, então? Eu tenho um time que é o time... Juro por Deus, o Botafogo é um time que fala... Tem um jogador que joga muito no Botafogo, sempre. Cortez, lateral esquerdo. Nossa, arregaçar. Foi pra seleção com o Botafogo. Depois mudou de time. Já jogou no São Paulo depois disso. É, eu lembro que o Marcos São Paulo pegou vários jogadores do Botafogo, os caras não funcionavam. E depois casou no Habibs. Eu nunca consigo lembrar do Cortez e não falar dessa história, porque o cara casou no Habibs. Né, ali que deu uma merda. O queijo tá creme ali, e fode. O Kleber, pra quem não sabe, casou no Ragazzo. É verdade. Hoje já foi um pouquinho a mais. No Paris 6. Vamos chegando na reta final aí, que tem que pagar algumas coisas aqui. Não posso deixar de fazer a pergunta da galera aqui, senão os caras não entram mais. Vou escolher a melhor aqui, vamos lá. Nicolas Rodrigues, pergunta pro Kleber o que passou na cabeça dele no lance do fair play, que ele não devolveu a bola e tentou fazer o gol. Passou que a bola era nossa. Mas que jogo é esse aí? Flamengo e Palmeiras. A bola era pra... Ah, teve um cara que caiu lá e a bola, quando ela parou, a bola caiu no pé do Palmeiras. Então, o juiz, quando pegou a bola, ele soltou a bola. E eu, porra, tem o vídeo, eu falo pro cara, joga pra fora, porque a bola era nossa. Eu falo pro cara, joga a bola pra nós, porque né, a bola é do Palmeiras. E não queria jogar, peguei a bola, levei ela e chutei pro gol. E os caras deu uma pancadaria quase esse dia. Mais uma aqui, ó, do Gustavo. Fala da cotovelada do André Dias. Puts. Cara, isso aí... Foi o... Pô, eu tava jogando com o André... Tava jogando São Paulo e Palmeiras. E o André, ele chega forte, né? Ele batia. Aquela zaga do São Paulo ali, ela batia bem também. Os caras gostavam. E aí ele me deu uma pancada e ele começou a me ameaçar, né? Como assim ameaçar? Ah, vou te quebrar, moleque. Levanta, seu bosta. Não sei o que. Aquele esquema que o cara faz, né? Que é, levanta que eu vou te quebrar, não sei o que. Falei, ah, tá bom. Aí teve um escanteio... Bateram o escanteio, quando ele veio, eu larguei o braço.
Mas foi por isso aí, o cara me ameaçou. Aquele, falei, que tipo Leonardo. É, foi. Boa. Mas, pô, pegou, de... mas pegou mesmo, pegou bonito. Porra. Pegou legal, né? Pegou legal, pegou, sangrou? Eu tenho esse vídeo. Como que é o depois disso? É, né? Eu tomei uma suspensão boa da federação. Quantos jogos? 6 jogos? Por aí. Agora vocês estão, tipo, mano, não joga mais. Tá, não, eu encontrei ele um tempo atrás, mó gente boa, mano. Troquei mó ideia com ele. Troquei mó ideia. E ele aceitou na boa? Depois eu troquei, eu vi ele várias vezes. Porra, o cara é gente finíssima, mano. Só que jogo é jogo. É, jogo, mas ali não tem aquela coisa, semana que vem vou dar uma ligada, não. Acabou, não, não deu teve, cotovelada, não deu teve. Merda, empresa. Eu não liguei. Eu não liguei. Você só foi encontrar ele depois. Fui, encontrei e aí conversei com ele. Ô, Kleber, tem uma pergunta aqui no Insta, mano, que é do Roger Bari. Ele mandou assim, pergunta pro Kleber qual time ele tem mais carinho, Palestra ou o time do Jardim Leonor? Ele tá falando assim, deve ser palmeirense, né? Não, então eu tenho mais do Palmeiras hoje, porque... Palmeiras foi o que me fez ser conhecido. Quando eu voltei pra cá, ninguém sabia quem era eu. Tanto é que quando eu voltei, porra, a torcida do Palmeiras não sabia quem é esse cara. É, ah, veio do São Paulo, jogou no São Paulo. Nego nem lembrava. Não, eu lembro bem de você no São Paulo. Lembrava? Mas, quase ninguém lembrava, entendeu? Você não era o guerreiro lá no São Paulo, hoje, né? Não. Palmeiras do que pelo São Paulo. Gladiador. Não, eu gosto muito do São Paulo até hoje. Eu gosto muito, tenho um carinho muito grande. Mas eu acho que o Palmeiras foi mais importante pra mim, né? Boa. Depois, assim. Acho valeu que... aí, Roger. Sua pergunta aí. Boa. O Meirelles, tem uma pra você aqui do Pedro Daniel. Não, não tem nada a ver. Não, não. Quando eu joguei, vai. Não. Mal, vai fazer aquele corte brabo hoje? Vou. Qual o tema? Temos aqui um tema muito bom pra gente fazer o corte, que é o podcast do Kleber. Kleber também. Pô, também sério? Kleber tá com o podcast, então vamos fazer agora aquele corte pra viralizar. Eu vou explicar o que eu faço, Kleber. Você que tá tendo um podcast agora. Já vai pro corte. Ninguém quer ver a entrevista inteira. 3 horas, chato pra caralho. Vai ter patrocínio, ninguém quer. Você já tem que fazer o corte. O corte tem que começar com uma polêmica, entendeu? Deixa eu pensar uma polêmica. Então tem aqui que ser o podcast do Gladiador, não é isso? É isso aí. Toda segunda-feira, faz ao vivo, só no Texas. Tá morando só de Austin. Austin, Texas. Tá morando lá? Tá morando lá. Por quê, mano? Porque, da hora. Não, não é, porque você não é patriota, né? É isso, é Lula. Corte. Faz um corte. Falou aqui que vota no Lula, caralho. Toda segunda-feira, que horas é a transmissão do podcast, Kleber? 7h30. Toda segunda-feira, 7h30. Toda segunda-feira, 7h30. Qual que é a ideia do seu podcast? Falar sobre futebol. Mas você vai entrevistar pessoas? A gente entrevista também. Já teve um entrevistado. Vamos ver se a gente consegue a galera de Orlando. Mais barato de trazer, né? E o quanto que o Alfinete pagou pra você sair do Texas e dar essa entrevista exclusiva pra ele hoje? Mandou a passagem, né? Estadia, alimentação. Não. Alimentação agora. Vamos aqui terminar o programa. Vamos lá na Debrecha Churrascaria. Caraca, tem 5 minutos daqui. Pô, a melhor churrascaria de São Paulo. Vamos jantar lá. Muito bacana jantar numa churrascaria. Vai ser bom, minha amiga. Belo buffet de salada. Muito feliz. Não, sério, eu tô muito feliz de estar aqui hoje. Você tá lá no Texas há quanto tempo já? 3 anos. E foi uma escolha... Não, o que aconteceu? A gente, né, eu tinha, né, a gente que eu falei, a minha família, tinha ideia de morar em Orlando. Né? Eu comprei uma casa em Orlando, a gente foi morar em Orlando, logo depois que eu saí do Curitiba. E aí, a gente ficou 3 meses lá. Só que aí, um time lá do Texas estava com, né, tava com um clube novo e tal, e me fizeram uma proposta para eu jogar lá. E aí eu joguei 2 anos lá nesse clube. E os caras lá, muito grosso? Qual? Muito, muito. Austin Bolt. Muito, muito. Muito grosso os caras, né? Muito ruim, muito fraco. Era muito fraco. Ele é muito sincero, né? É muito bom. Não, mas puta, os caras eram ruins. Acertou muito. Pô, igual pelada aqui que vocês jogam, os caras eram muito ruins. E aí eu joguei lá. Só que aí a criançada adaptou, né? E agora gostou, ficou difícil de voltar, assim. Eu particularmente, porra, eu tô louco pra voltar. Eu trouxe meu filho agora pra fazer teste nos clubes aqui. Seu filho tá com quantos anos? Tá com 8. Né? 8. Ele já tá com a carteirinha da Gaviões também? Não, ainda não. Fala nem de coisa pra ele. O que você acha que ele vai pra qual posição, assim? Ele tem bem estilozinho do Anthony, assim, sabe? O Anthony. Porra, cuidado, o Anthony tá numa polêmica. Num... É. Ele é bem do Anthony, o quê? Pegou uma mulher...
Deixa eu aproveitar pra já chegar e começar a encerrar aqui a parada. Alpizeira, coloca pra gente agora aquela tela da DP Sports, que eu quero um palpite do Kleber aqui antes da gente encerrar o programa e sair pra jantar todo mundo. Acesse aí o DP Sports Bet, faça seus palpites, siga no Instagram. Vamos ver se o Kleber aí é bom de palpite mesmo, analisando as odds ali. É Brasileirão, dá, Série A. Temos Cuiabá e Ceará, meu querido Kleber, pagando 2,50 pro time da casa. Se você fosse fazer uma fezinha aí, é no quê, hein? Ah, vou no empate, isso aí. Tem cara de empate. Cuiabá e Ceará? Ah, é. Cara de empate, Santos e Red Bull Bragantino, pagando 2,94 pro Azarão aí, ó. O Red Bull, não sei se é Azarão contra o Santos, hein? Me desculpa. É, então, não sei, Santos, hein? Meteu 4-2 agora, tá louco. O Red Bull, né? É, Red Bull meteu 4-2. É, então. Eu acho que o Santos ganha. Você acha que o Santos leva? Eu acho que é jogo de empate, cara. Olha, tá pagando mais pro Red Bull do que pro Santos, cara. Olha aí, Meirelles. É. Então, você falou, faz sentido. Pô, irmão, eu sei tudo. Não. Sabe tudo? Então faz aí, vamos ver, ó. Quero ver já que você sabe tudo aí. Quem vai levar? O Grêmio, Porto Alegrense ou Sampaio Correa? É o Grêmio, pô, na Série B. E por que, que o Sampaio Correa tá com 8,62? Por, é, porque tá pagando muito, né? Se, ah, é verdade, se o Sampaio tá burro pra jogo em Porto Alegre. Verdade. Não, mas é óbvio que é o Grêmio, Pô, ô Kleber, quando você vê uma odd dessa pagando 8,62 num dá vontade dá uma, de dá coça, dá uma coceira, não dá no bolso. Eu quando aposto, cara, eu quando faço palpite gosto só de ir assim, cara. Esse porque jogo é bom de ir. Eu não gosto de ficar fazendo, ah, tá pagando menos aqui, vai. Eu gosto de ir no arriscado. Como é que é o estilo Só no ganho. Se você tivesse que escolher, eu vou no Grêmio. Foi assim que eu finalizei. Eu sou bobo agora. Ele só vai no 8,62. Se você tivesse que escolher um jogo desse aqui pra você, você só tem, vai botar grana em um só, em qual que você iria? Dessa tela, ó, jogo bom pra apostar aí, ó. Vasco da Gama e Londrina. Puta, eu ia falar esse, cara. Cadê? O Vasco vai ganhar esse jogo. Londrina tá e pagando Vasco. 2,24, tá pagando bem. Hein? Tá legal, tá pagando bem mesmo. Até. No Vasco. Vasco e Londrina, mas é fora, hein? Você acha que ganha o Vasco? Acho que ganha. Torcida do Vasco e estádio, vai ter café. Vai ter um clássico ali, hein? Náutico e Sport é. Ali é pegado, hein? Pedreira, hein? Ali é pegado. Ó, hein? Tanto que tá pagando quase a mesma coisa pros dois times, né? Até por empate. Até tá por empate, é, tá equilibrado. Os caras falam que é embaçado jogar lá, né, o Kleber? Onde? Lá no Náutico, Recife, lá. Os caras falam que lá é embaçado, né? Calor do caramba, a grama batendo no joelho. É, então. Mas hoje já tá os campinhos melhor, né? Antigamente era ruim. Então, se você fosse fazer um palpite aí, você ia no do jogo do Vasco. Eu ia no Vasco. O Vasco vai ganhar esse jogo aí, eu acho. Boa. Galera, uma noite incrível, uma noite sensacional. Uma bela Estamos noite. Dentro do limite de tempo que estimulamos com o Kleber, porque ele não tem muita paciência pra nós. Lógico. Mas hoje... Kleber chegou perguntando quanto tempo é, né? Eu dou razão pra ele. Quanto tempo é essa porra? Mano, eu vim de campo, ele tava com meu filho. Vim aqui, por isso que eu atrasei. Ah, mas desculpa. Seu filho você vê todo dia. Não vejo. Como não? Fico com desconto, mas... Você tem uma hora e meia? Eu vou te contar a história. Puta história. Maurício Meirelles, muito obrigado pela sua presença, você, mano. Cara. Valeu mesmo. Parabéns. Grande programa na Rede TV. Varanda Gourmet. São muitos projetos, né? Dívidas, né? Muito projeto. Tem que pagar. Falta foco. Falta disponibilidade pro foco. Boa. Davi Barbosa. Valeu, irmão. Rádio Nova chegando. É isso aí. Quer falar já, não? Não, ainda não dá pra falar, né? Não? Fudeu a surpresa. Pois é. Não, é muito louco. Semana passada eu tava em Floripa no ar, né? E agora estamos aqui, enfim... Daqui a pouquinho a gente conta aí as novidades. Segue aí no Instagram que a gente troca essa ideia. Boa. Kleber, mano, uma salva de palmas para Kleber. Muito legal, hein? Cacete. Que um dos jogadores mais sinceros aí, um dos caras mais legais de trocar ideia, que a gente não precisa se esforçar para trocar ideia. Eu juro que não é demagogia, eu sou muito seu fã, cara. Acho que você... Não pelo jogador só, cara. Acho que faz falta um jogador como você de atitude, porque... Tirando o jogo... Não, mas o Jô não é um cara de atitude nesse lugar, assim. Até o Emerson Sheik que a gente falou é um cara meio de atitude. Acho legal. Sim. Esse futebol. Cara, eu sou do Rio de Janeiro. O meu futebol é o futebol do Romário. Porra, é o Túlio. O meu maior ídolo é Túlio Maravilha, irmão. O Túlio é o cara que, pô, tá pescando peixe, vai jogo contra o Santos. Essa sacanagem, essa coisa de ser mais humano, de verdade, falar parado, isso daí pra mim é muito foda. É, e ele sempre foi esse cara. Não, muito legal. Obrigado mesmo, Kleber. De coração, valeu, cara. A gente não esquece esses momentos. Momentos aqui na nossa vida são muito importantes. Valeu, prazer participar aí. Sempre que
precisar. Não me chame. Não toque no ar, não. Lá só diminui o tempo. Você tá voltando pros States agora, né? Tô voltando. Daqui 15 dias a gente volta aí. Bom, então não deixem de conferir lá também o podcast do Kleber Gladiador. É isso aí. Já tem o corte aí, vamos mandar pra ele. Galera, bom feriado, muito obrigado e até semana que vem. Abraço. Boa. Valeu.